Do boa noite, vencedores e vencedoras. Olha eu aqui de novo ensinando. Olha eu aqui de novo para ensinar. Mais uma balada pedagógica no ar. É quarta-feira, é dia de balada. Lembrando que esse nome balada é porque era na sexta-feira. Mas o nosso mentoriado Aldemir Júnior, que é um agente do caos, me lembro bem que na, na sala VIP de dezembro. Presencial, ele levantou a mão e pediu a palavra e disse: por que, que não coloca essa balada pedagógica para um dia de semana, para sexta-feira a gente ficar à vontade? E quando virou o ano em janeiro desse ano, viemos para quarta-feira e aí já estamos completando o ano de quarta-feira. Mas quem está com a gente nos primórdios sabe que a balada é dia, era, né? Dia de sexta-feira, mas já tem mais quarta do que sexta. É isso aí, vamos entrando, deixando o like. A, quem não é inscrito no canal, se inscreve no canal. Para quem não me conhece, eu sou o professor Abner Mansur, professor de dezenas e dezenas de disciplinas. Para concurso público, mas aqui com vocês, eu sou o seu professor, vou falar igual o professor Vitor Hugo, o seu professor de conhecimentos pedagógicos. Vamos, pessoal, gente, ele fala gente, vamos, gente, para mais uma aula especialíssima. De conhecimento pedagógicos, Aqui não é língua portuguesa, né? E a balada de hoje é a balada que número, MC Bonon? Qual é o número da balada de hoje, não? 114. Balada de hoje é a balada 114. Nós já temos 114 resolução de quest... resoluções de questões para o nosso povo mentoriado, que paga mensalidade em dia e tem aqui acesso a um monte de conteúdo. A gente está aí numa reta final. De três semanas de provas, né? A gente tem condado domingo agora, eu vou falar bastante sobre as coisas de condado, inclusive sobre a caravana até passar a condada, tá bom? Temos caravana sim, custa 120 reais, vai sair às 5 horas da manhã da Praça do Derby domingo, apenas para as provas que vão acontecer pela manhã, tá bom? Apenas para professor 1 e qualquer outro cargo que vai acontecer pela manhã, tá bom? As provas que vão acontecer à tarde, como professor 2 e demais, infelizmente, não. Tem caravana. A caravana volta lá logo depois da prova. A prova termina ao meio-dia, né, em condado, volta logo depois da prova. Daqui a pouco eu falo mais detalhes sobre a nossa caravana. É, é muito importante saber que. Depois da prova de domingo de condado, tem Lagoa de Itaenga. E, e no dia 17, ou seja, no outro domingo, são uma sequência de três domingos, nós temos Itamaracá. Lembrando que o aulão de véspera, agora de condado, o aulão de véspera Lagoa de Itaenga serão aulões de véspera online. Já o aulão de véspera de Itamaracá serão, será um aulão de véspera presencial, tá bom? Presencial, o ingresso vai custar 20 reais, tá bom? E o local será definido. Já a partir do dia primeiro agora, nós vamos começar a vender o ingresso para Itamaracá, tá certo assim? Itamaracá, uma ilha de Cantada, lugar mais aprovado que eu vi. Lembrando que tanto a prova agora de Domingo de Condado como a de Itamaracá serão muito parecidas, quase idênticas, não é? O edital é o mesmo. A IDH Tech tem um histórico de fazer provas muito, muito parecidas. Né? A prova de Lagoa de Taenga tem uma diferencinha mas mais, ela tem informática. Tem uma disciplina a mais que é informática. Mas a linguagem, a estrutura é a mesma, tá certo assim? Então, a gente vai trabalhar os mesmos tipos de questões aqui na balada e nos alunos de véspera até a prova de Itamaracá, porque a gente está falando de IDHTEC Instituto Darwin, que é a mesma pegada. Inclusive, o edital é copiado e colado, tá certo? Assim, a, a diferença é que o Instituto Darwin Lagoa de Itaenga acrescentou informática, tá certo? Assim, então, hoje, dia 29 de novembro de 2023, a gente inicia aí. Essa reta final linda até o dia 17 em Itamaracá. Então, o que, é que eu quero dizer com isso? Que nós temos aí três domingos chamados de dia da vitória. Quer sabe que o dia da prova é o dia da vitória? Então, eu, eu tenho conversado com vocês e explicado que é de prova em prova que tu constrói tua vitória. É de prova em prova que tu constrói tua vitória. Então, se você vai fazer uma ou duas ou três dessas provas, acredite. Ou é a sua estação final de aprovação, ou é algo que vai te deixar mais próximo. Agora são oportunidades de ouro, né? Porque a gente está falando de bancas com questões bem mais simplesinhas, né? É, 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 sem tantas matérias, não tem matemática, não tem raciocínio lógico, né? Não tem nada é, é, jurídico, né? história do município, não tem. Então assim essas essas provas que só tem duas ou três disciplinas são oportunidades valiosíssimas, né? Mas estamos começando a nossa balada, instruções dadas, daqui a pouco falo sobre todos os eventos de dezembro, sobre aulão de véspera, sobre caravanas e tudo mais, tá certo assim? Uh, vamos dar boa noite para nossa equipe, né? Vamos dar boa noite para MC Bonon. Boa noite, boa noite, gente. E aí, Bonon, só vitória ou não? Só vitória. Tudo em paz? Tudo em paz. Quer dizer que agora tu também é compositor? Também. É. Tive o meu tempo de DJ há muito tempo, mas de Eita. vez em quando, né? Cara, vamos lá, pessoal. MC Bono é DJ, cantor, letrista, compositor e dançarino. <laughs> dançarino é Diego. Dançarino não, Bono. Não, dançarino não. Só dança que não dá pra tu? Não dá. Mas eu vou pedir pra Diego fazer um acório e ensaiar contigo direitinho, pra tu e ele apresentar no Aluno de festa pra ele maracá. Topa não? Não, dançar. Deixa só Diego mesmo. Peraí, bom. Mas Diego vai te ensinar direitinho os passos, bom. Só pra eu só olhar, né? Ele fazendo. Peraí, mano. Tu, é, tu, tu sabe, eu sei que tu sabe, bon. vou falar com o Diego. Muito boa noite, Cíntia de Ferro. Boa noite, pessoal. E aí, Cíntia? E aí? Só que a... nem bom, não. É só a Vitória também. Tá muito cansada, não? Um pouco, mas é normal. É da idade, né? É, da idade das atividades, né? Da... É. É. <laughs> Você tá pensando o quê? É muita atividade, é assim. eu não então. trabalho? Sim, muitas. Muitas atividades, né? Muitas. Muito bem. E hoje é dia de bênção, não? Bênção em cima de vitória. Bênção em cima de vitória. Milagre por cima de resposta. Hoje Isso, é. É exato. Demais, não é bênção não? Com certeza. Vamos ver se alguém vai assistir essa balada pedagógica hoje, né? 80 pessoas 80 já. 80 pessoas e tá começando ainda. Começando. Né? Todo Oito... mundo aqui atrás. Oito... Que hora vai começar? Que hora vai começar? Gente, menina. <laughs> aqui, a gente entrou um pouquinho atrasado hoje. Três, quatro minutos, mas é a vida. Isso. É a vida. não que ainda tava limpando a boca. <laughs> tava comendo ali, não foi, Bonum? Olha só, né, Bonum? Com a pizza. Tá, prestou a pizza de hoje, Cíntia? Sim, tava boa. eu não comi nem comerei. Olhe, é. fiel à dieta. Fiel, fiel. Fiel, fiel. fiel. Ontem eu fui no aniversário também na pizzaria, também não Aí comi sim. nada, tomei um suquinho de limão sem açúcar. Arrasou. Tô tranquilo. Agora, é, é bom que fique claro que eu não tô fazendo esses sacrifícios como sacrifício, não. Eu não sei depois como é que vai ser, mas por enquanto eu tô muito fiel à dieta, fazendo musculação, inclusive hoje treinei de novo, né, tô aí sempre firme. Olha aí meu bração, ó, tá vendo? Uau! Dá nem pra esticar aqui. Já tá parecendo um tríceps aqui, interesse. Eu tô, tô me esforçando, <laughs> mas o que eu quero dizer é que eu também tô tomando uma medicação que inibe apetite, né, coisas aí. Então, tipo, eu não, eu não como nada porque eu não tenho vontade de comer nada. Depois que passar o remédio, por que o médico disse: olha, musculação é o seu remédio. que quando eu suspender os remédios, você vai, você vai ter que se controlar. Né? Não que eu era incontrolável, né? Não era isso. Mas ele disse assim: que você vai ter uma regra e aí vai, ser, vai partir da sua vontade. Então não, não se abestar ali, não. Fique saudável logo. eu tô lutando aí, entendeu? Já perdi aí quase 7 quilos. Já tem um tríceps aqui aparecendo. Hum, o abdômen também tem algumas marcações. Olha. Desculpa te dizer, tô, tendência, tô aí, tendência, as roupas estão um pouco folgadas. Uau! Não é? Mas eu tô me esforçando muito, né? A meta é chegar nos dois dígitos. Tô com 113, comecei há três semanas atrás com 120, né? Estou com 113 e a meta é chegar no 99. 99 eu paro. Muito bem. Ah, até porque com a tua altura Se você ficar muito de 99 Vai ficar um cibito Não, O médico disse que eu tenho que chegar nos 80 Mas eu nunca tive 80 Mas todo eu... médico é assim Sabe quanto é que o médico quer que eu pese? 42 25 42. Não, ele quer que eu pese 42 Você tá ficando louco? Eu tô aqui magra que só com 50 Ele quer que eu pese 42? Pega um é. vareto andando, Então, cuidando. o meu problema de, de pesar 80 Abaixo dos 90 É que eu tenho, né Eu tenho um cérebro um pouco grande, né e esse cérebro tem que ter uma caixa craniana suficiente para. Tá então, assim, eu tenho a cabeça de boi mesmo. É o tamanho do meu crânio, tá ligado? Dá mais de um pau na minha cara aqui. Eu sou uma pessoa normal, é, é um é de família também, de família. Cabeça de boi, tá ligado? Tu fica assim do lado do gado, é o mesmo tamanho. Entendeu? Então, assim, se eu ficar com os 80 que o médico quer. Fica estranho também. Fica um fósforo, né? Fica um personagem. Fica é, um como... fósforo. Fica um Funko Pop. <laughs> Fica um Funko Pop. Eu que eu parti de acordo com a minha altura. Eu peso minha altura hoje. E é, Bruno? É, tá pesando? 70-70. Eu peso 71, 72, por aí, né? É. 70 pesando, tá ótimo. Tu é saudável, mano? É, graças a Deus. Eu cheguei no médico pra fazer um exame uma vez. Recentemente, né? Sim. Aí fui lá, vários médicos, né, jovens, o pessoal da faculdade, né? Sim. Treinando lá. E, e todos eles que estavam lá na sala, né, em treinamento, analisaram, olharam. Meu irmão, bicho tá com a saúde da porra. Saudável, é. Tá é, melhor é. que eu, mesmo. É isso, é isso. É. E aí? Mas é isso, já não sinto mais dores do peito, já tô dormindo melhor, já. Não é? Um novo Sim. tempo, né? não? Um novo a tempo atividade física é tudo, Muitas mano. dores, né? Coxa aqui chorando. E, Só... e se a gente for pesquisar, a gente vai ver, né? Que exercício físico é bom até pra questão psicológica também, né? Com certeza, mano. Com Crise certeza. de ansiedade, essas coisas. Meu irmão, melhora no nível muito drasticamente, pô. É isso, é isso. Abraço aí pra Julinho o Personal. O personal que tá me matando aí. Entendeu? Ontem eu, ontem eu tava nem conseguindo subir um degrau de dor nas pernas. <laughs> Amo. Não passaram as dores ainda, não. Ao não, contrário. É a melhor sensação. É, nada. Deus me livre. É. Não, final game. Sem dúvida, sem ganho. Vivo sofrendo. <laughs> Mas é isso, então. Estou dando aqui meu testemunho, né? É, Cíntia, tem alguém aí? Fala, dá um alô pro pessoal aí, Cíntia, poxa. Vamos lá. A primeira foi Sarai Rosani, preocupada com a hora. Cadê, cadê? Não vai é. ter. <laughs> Sandra Cristina tá preocupada com a prova de Camaragibe, porque a prefeitura decretou estado de calamidade pública. Ela tá dizendo, será que ainda vai ter esse concurso, professor? Com certeza vai ter. Uma coisa não tem nada a ver com a outra. Ao contrário. Estados de calamidade, eu não sei em que sentido foi essa calamidade, mas. É, é, Estados de calamidade ainda. É, é, colaboram ainda mais para a prova. Nada vai atrapalhar o concurso de Camaragibe, tá certo, pessoal? É, a, a, a prefeitura fez a divulgação dos das etapas, tá certo? Com, igualzinho copiou, né? A prefeita de Camaragibe copiou o prefeito João Campos de Recife. Então tudo igualzinho. Primeiro uma seleção simplificada para tapar os buracos é, que é, antes do concurso, né? Dos fins dos contratos, né? Isso. Depois estabelecimento de comissão para contratação de banca, o que já foi feito. Né? A próxima etapa, divulgação da banca e do contrato, que é o que a gente está esperando. Né? A quarta etapa, a publicação do edital. Quinta etapa, a realização da prova. Então, já temos duas etapas de cinco, vamos para a terceira. Normal, normal. Infelizmente, infelizmente, nem todo concurseiro tem um pensamento correto quando se fala em concurso público. Ele fica ansioso querendo a prova logo. Mas será que ele está preparado mesmo para ele comer essa prova de coco? Não é? O pensamento tem que ser assim: eu não domino todos os assuntos ainda. Então, em nome de Jesus, que essa prova demore muito, demore muito. Com o Raiz, ele sempre pede para prova demorar. Com o Oba Oba, ele quer que a prova aconteça logo. cadê de tal, Cadê de tal. E aí muitas vezes não dá em nada, não é? Com o Raiz, ele quer que a prova de Camarachi fique para 2025, porque ele quer garantir, ele quer passar com certeza. Ele não quer fazer a prova para tentar. Ele não quer fazer a prova pra ver o que é que vai dar. Se Deus quiser, eu consigo. Não, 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 não. não. Ele quer confiar 100% no domínio do conteúdo. Então, o concurseiro raiz ele não quer agora, a não ser que ele esteja 100%. Se ele tá 100% realmente voando baixo, ele quer a prova domingo agora, claro. Até porque ele não quer esquecer dos assuntos, é né? ele quer descansar. Então o cara que tá voando baixo, que tá dominando, é realmente ele quer a prova agora. Agora é estranho, a pessoa que muitas vezes não tá dominando, a, a, domina 30%, 40% do conteúdo e fica ansioso pela prova. Não, aí. Tá jogando um sonho fora. Se a pessoa quer muito passar em Camaragibe ela quer muito passar em São Lourenço, ela quer muito passar em Moreno, ela tem que fazer esse julgamento. Ela tem que torcer pro edital vir de acordo com a capacidade dela atual. Se, a, se ela domina pelo menos 80%, já dá para pedir um edital aí. Se ela domina abaixo disso, não. Em nome de Jesus, que esse edital fique longe. Não vai ficar por conta da eleição. Então ele vai ser antes, não é? Certamente nós vamos ter aí São Lourenço, Camaragibe, Moreno, já passou de todos os limites, né? já pagou todo o valor de multa. Pensa num prefeitinho ruim, viu Porque o de Itamaracá. Prefeito da Maracá também está fazendo o concurso à força. Não é porque ele quer, não é porque ele é bonzinho, é porque ele foi enquadrado. O Ministério botou ele contra a parede, constrangeu, fez ele pagar muita cara, então ele foi obrigado a fazer. Porque se dependendo do prefeito, pessoal, fica só no contrato. Porque ele pode exigir o voto do contrato. Ele pode constranger a pessoa que tá no contrato a votar nele, porque a pessoa que tá no contrato deve um favor a ele, a ele, ao vereador que indicou e tudo mais, não é? Então a pessoa que tá no contrato tem o concursado não, o concursado é bicho solto. O concursado faz o que quer. Quem vai embora depois de quatro anos é o prefeito, o concursado fica. Então o prefeito, ele tem muito medo do concursado, porque é um voto a menos para ele, não é? É um voto a Menos para ele. Então, assim, o de Itamaracá, né? Foi, o de Moreno prefere ficar pagando multa alta, mas o Ministério Público continua, o Poder Judiciário já determinou que ele tem que fazer esse edital, esse concurso, o mais rápido possível. Já São Lourenço Camaragibe não tem nada a ver com justiça. É decisão política mesmo de fazer um concurso, São Lourenço vai fazer um, um concurso grandão, né? Até por conta das outras grandes cidades da região metropolitana que fizeram concursos grandes e aí um prefeito que quer realmente se reeleger, quer fazer um trabalho bonito, ele se constrange, né? Cadê os outros? Aí por isso que o prefeito São Lourenço foi lá, contratou uma banca de altíssimo nível, que é a FGV, que é uma banca que não dá para desconfiar do processo, uma banca honestíssima, transparente em térrima, não é? Já divulgou a quantidade de vagas, né? Quase 300 vagas. Então assim, São Lourenço vai ser bonito. Camaragibe tá no mesmo caminho de fazer uma coisa bonita. Então, não existe motivo algum para Camaragibe desistir do concurso dela. A prefeita veio a público já mais de uma vez, já divulgou as etapas, vai acontecer. Agora, concurseiro raiz torce pro concurso ficar lá para longe, quanto mais no último domingo ali perto da eleição, Tá, é isso mesmo. É, é, pedir para concorrer rápido é só porque você domina tudo. Aí tudo bem. Vai sim. Exato. O povo. É, Marta Campelo. tá dando boa noite. Beijo, Martinha. Edson Barreto Júnior. Sempre com a gente, Edson. Joelma Cena dos Santos. E aí, Joelma. Nick. Nick, beijo para tudo, Nick. Jeziane Paloma. Sempre com a gente. Ranúzia Costa. Alô, Ranúzia. Eleonora Macedo. Elionora é? Isso, Elionora. Ele, né? É né? É Leonora. É Leonora, não? É Li com I mesmo. Li -onora. É É, é Elionora. Elionora. Isso, Marcelo. Beijo, Eleonora. Miriam Rabelo. Sempre com a gente. Cleide Miriam. Félix. Beijo, Cleide. Fabiana Muniz. Fabi Muniz. Daniele Bernardo. Daniele Bernardo, beijo. Onilda Araújo dizendo: que equipe maravilhosa. Gratidão a Deus por fazer parte dessa <risos> mentoria. <laughs> Amém. Beijo, Onilda. Fábio Clécio. E aí, Fábio, meu irmão. Fábio, manda mensagem pra mim pra eu saber como é que tá aquele teu caso, meu irmão. Beijo. Valdízia Calabria. Alô, Val. Saudades. Tu vai pra Condado no domingo, Val? Cássia Deodato. E aí, Cássia? Zeneide Souza. Professor, boa noite. Já estou aqui ansiosa por mais uma aula top da Gas Ô, Zeneide, tu viu que saiu Conde na Paraíba? Conde saiu e a gente vai ter, tá bom? Esse final de semana a gente monta o curso. Nove vagas imediatas, 39 cadastros de reserva, banca com Supan. E é 3 de março a prova, sabe? 3 de março. Dá demais para se preparar e passar ali no concurso de Conde. Já temos. Fevereiro tem Timbaúba. Fevereiro tem Timbaúba. Inclusive, a gente identificou no edital, porque estava escondido dentro de português, poxa. Na, a a, a, a DMTEC botou. A DMTEC é uma piada mesmo, né? Pense numa banca que erra, erra demais, menina. Minhas meninas erram demais, menino. Pelo amor de Deus, que é, é, é uma confusão de incompetência. Ela colocou no edital de português História e Geografia de Timbaúba. Meu Deus. É brincadeira. Só o pai na causa. Como é que a gente ia achar isso? Mas achamos. Então já vão começar as gravações. Você vai fazer Timbaúba 25 de fevereiro, né? No domingo anterior a Conde, não é? Porque Timbabu foi adiado. Timbabu ia ser dia 10 agora, né? Que a Demi é hum. aquela assim, ela é louca. Ela bota uma data agora. Aí o pessoal se inscreve tudinho, né? Hum. Porque ela tem que acelerar, porque ela quer dinheiro. Ai, misericórdia, meu Deus, eu quero nem confusão <laughs> Aí depois ela remarca a prova. Então. Pra ganhar mais. É, aí. Mas todo mundo já. Quem tem que pagar na hora pagou, Eles Já caiu na conta. Isso. Pronto, então, Conde. Nós... Vânia! Vânia Moreira Cunha. Professor, vai ter a pasta, né? Vai ter o curso de Conde na mentoria, com certeza, absolutamente. Joinville já tá lá, que a gente prometeu, não é? E tudo mais. Então, é, Conde na Paraíba também a gente vai ofertar, tá certo? Vai. Jennifer Dereline. Sempre com a gente, fiel. Beijo, Ma Jennifer. Maria Celine. Maria Celine, beijo. El Elaine Jacinto. E aí, Elaine? Tarciana Borba. Fiel, beijo, Re... Tarci. Rebeca Melo. E aí, Rebeca, não tô lembrando. Rebeca Melo, me Rebeca conta a tua história, Belo. Rebeca. Ela tava perguntando, já começou, gente? Quem tu és, Rebeca? Me conta a tua história. Paula Silva. Paula, beijo, Paula. Maria Severina. Maria Severina maravilhosa. Paula Silva está fazendo uma pergunta. O senhor sabe uhum. informar sobre alguma informação do concurso de Vitória de Santo Antônio? Eu já ia falar sobre isso por conta de, de Maria, Maria Severina, mas tu também é de Vitória. Sim, sei informar. Tenho, tenho pessoas né, do município que estão sempre falando comigo, dizendo que vai acontecer. O prefeito, em breve, vai divulgar as etapas né, para a contratação da banca, mas nós temos muito, todo mundo falando assim que o prefeito quer muito fazer esse concurso no próximo semestre. Ele tá, tá, pediu o relatório do orçamento, né? para ver se podia. Né, para ver quantas vagas podia, no momento está é, esperando o estudo, né, que demora algumas semanas para liberar a quantidade de vagas que podem contratar, porque tem toda essa questão de limite de gastos né, do município. Vitória, esse ano parece que estourou o orçamento, aí tá, tá vendo como é que vai ser para ver quantas podem contratar, porque não adianta contratar a banca sem saber a quantidade de vagas. Né? Tudo isso importa para a banca. Então é, é isso que tem chegado a mim, mas a, a chance de ter um concurso em Vitória é muito palpável, é muito real. Ela também está perguntando se você acha que tem chance de cair o artigo 14 da LDB pelo fato de ter tido alterações na prova já de Lagoa de, Ita, de Itaenga. Sim, tem chance. Lagoa de Itaenga, sim, já tem chance. Por isso que tem que assistir a. É, a chance é pouquinha, tá? É um assunto realmente quase nunca cobrado. Né? E essas bancas não têm costume de ficar cobrando nada fora, né? É, é fora do tradicional. É só vocês olharem aí qualquer prova da. Da IDH Tech, que vocês vão ver como é que é, bem, bem tradicional. Agora, é assistir a Balada Pedagógica sem. Todos vocês devem assistir a Balada Pedagógica sem. Todos vocês, porque lá eu atualizo o artigo 14 da LDB. Todos vocês devem assistir a balada pedagógica sem na balada pedagógica sem nós não trabalhamos questões, nós trabalhamos a última atualização da LDB. Então tá aí a balada pedagógica sem. Se a gente mudar de estúdio, já fizer a mudança, eu vou gravar, regravar a LDB inteira, já no nível de tecnologia muito grande. E vai ficar bem bonito aí para vocês, tá bom? Mas todo mundo assiste a Balada Pedagógica sem. A alteração é bem pouquinha, pessoal. É uma besteirinha de nada, tá bom? Bem, bem intuitivo. Bem, não é nada novo. É bem organizadinho, tá bom? Assista a Balada Pedagógica 100, tá? Mas, professor, o senhor aposta que vai ter questão disso? Aposto que não. Mas, né? Quem sou eu? Não vai estão, né? É. Boa noite para Risolene Vieira. Beijo, Risolene. Márcio Santos. Márcio querido. Valdízia tá dizendo que está sabatinando as baladas para responder questões. Muito bem, muito bem. E Maria Severina disse que faz um ano que está na mentoria e está muito grata a Deus por tudo. Oh, meu Deus, eu que sou grato, Maria Severina, por ter uma aluna do teu nível. Tanto no teu nível de educação, de elegância, como no teu nível de esforço, sabe? Por isso que Deus vai te honrar. Tu vai ver. Um beijo no teu coração e muito obrigado por essa notícia maravilhosa. Um ano, meu Deus. Não mereço, mas agradeço. Arrasou. Silvia Correia, dando boa noite. E aí, Silvia? Cássia Deodato. Cássia já falou com a gente hoje. Beijo, cássia. Já? Ah, tá. João Bartolomeu. Não corri, João Bartolomeu. E aí, Bartô? Dione Ferreira. Beijo, Dione. Nick disse que você tá arrasando de vermelho. <laughs> Obrigado, Nick. Obrigado. Tô... As camisas melhores aí, interesse. uma coisa mais apertada no braço. Tô... Tô Estamos esforçando, entendeu? O projeto é Professor Sarado 2025. Uhul! Quem não acreditou vai cair com a cara no chão, entendeu? Do cavalo. É, depois que eu postar a foto, eu faço o que eu quiser. Então, Mas eu <laughs> Vai ficar trincado, registrado lá. Ricardo, é. Que em 2017, fala: professor, o senhor só engorda na sala de aula. Professor, isso em 2017. Professor, o só engorda, o senhor só com besteira. Eu disse, vocês não sabem nada, eu estou no processo professor Sarado 2025. Aguardem. <laughs> Aí até hoje o pessoal, cadê? Gente. Não chegou 2025. Menina, em 2025 tá cobrando ainda. Emelene mesmo vive cobrando. Emelene, cadê? Eu digo, é 2025, fique quieta. Lá eu provarei. Vamos ver se a minha palavra cairá por terra. 2025 eu vou postar a foto, que Trincado. Interesse não. Vai dar para contar cada gominho. Oh. É. De Arrasou. depois depois que eu postar a foto eu corro ali para uma hamburgueria. <laughs> pra ver, vai. Pra esconder os gominhos de novo. Olha, Simone Andrade tá dizendo: "Não consegui comprar a passagem para Caravana". Acredito que é de Condado. Por que, Simone? Porque o professor 2 é Porque o professor 1 um tá liberado. Bota o número aí de Roberto. Atenção quem vai para Condado. O 120. Reais. É tá com não, chegando pra mim, que eu não falar com é. Ah, é? Mas é porque foi aniversário dela ontem, deve ser isso. Mas ela hoje falou comigo, falou que tá tudo ok, falou que o pessoal tá pagando, tá tudo bem. Bota aí o número 96667458, 81, né? Que é Pernambuco, 9 aí, 9666 7458, 96667458, falem com Roberta, tá? tá bom? Pode comprar até amanhã, às quatro da tarde, 120 reais. Ainda tinha algumas vagas, tinha algumas vagas. Condado, domingo, bate volta no conforto tá certo domingo para fazer a prova Roberta que é super profissional super dedicada eu não vou estar nessa caravana eu estarei em São Paulo né outros compromissos mas ela vai estar a depender da quantidade de pessoas outra pessoa da equipe vai estar também tá bom então com todo o conforto respeito Pipoquinha, aguinha, tá bom? Sorteios, vai ser bênção demais. Ela vai, ela vai fazer uma videochamada dentro do veículo para eu conversar com vocês. Vamos orar juntos e vai dar tudo certo. Então, 120 reais pra ir para Condado, tá certo assim? 5 da manhã, no próximo domingo. E, Simone, tu nunca faltou, Simone? Tu não vai faltar, Simone. Geisiane Santana. Beijo, Geisiane Santana. Marilene Bernardo. Marilene Bernardo. Tem Daniele Bernardo, tem Marilene Bernardo. Tá vendo? Milena Dantas. Boa noite, Abner. Amo essa equipe um pouco afastada agora por causa da pós, mas tentando acompanhar as baladas. É isso que eu ia dizer. Quando tu falou Milena Dantas, chega me arrepiei aqui. <laughs> que saudade de você, Milena, minha irmã. Minha mentoriada raiz, bom. Cadê tu, mulher? Vem-te embora, visto, estou te esperando. João Bartolomeu, Bartolomeu disse assim, é só português e específicas. Não sei de... O que foi isso? Não sei se foi respondendo a tua pergunta. É, não não, não fiz nenhuma pergunta. Eu acho que ele tá falando assim, essas provas que tá pouco, né? Eu, é, que eu, sim, eu falei entendi. assim, é, é, é uma oportunidade isso. de ouro, essas provas uhum. tem... É, realmente. É. Condado, Itamaracá, só tem português específico, é verdade. Verônica Santa Bárbara. E aí, Verônica, Verônica... <laughs> Rebeca Melo perguntando se tem alguma novidade de São Lourenço. A ah, gente São Lourenço tá, tu quer mais novidade, Só falta ele tal sair, né? Já tem a banca quantidade de vagas tudo desenhado, só falta ele tal sair, né? O prefeito já disse que as contratações só acontecerão pós eleição, até porque no período da eleição é proibido contratar. O concurso pode acontecer à vontade, só não pode acontecer prova pessoal, realização de prova no dia da eleição mesmo. Mas um domingo antes, um domingo depois, nos domingos, entre o primeiro e o segundo turno, se houver segundo turno, pode ter prova à vontade. Agora, contratar, seja concurso, contrato, cargo político, nomeação, contratação, realmente, no período da eleição é proibido. Então, ele já disse que esse primeiro semestre, primeiro, é para prova, e para as fases de entrega de documentação, não sei o que, prova de títulos, e a Após a eleição, começam as nomeações. Então assim, São Lourenço tá muito claro, tá tudo muito palpável, né? Inclusive, vocês viram que eu já tinha colocado redação por conta de São Lourenço, a partir de semana que vem, toda noite serve para São Lourenço, porque você sabe que a FGV sempre cobra ali é um padrão dela cobrar português, matemática, ciência, história, geografia para professor 1. Então a partir da semana que vem já entram esses conteúdos, tá bom? Já entram esses conteúdos para vocês, tá certo? E também a gente precisa saber dos documentos, Lei Orgânica de São Lourenço, não é? Isso sempre a FGV cobra ou é, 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 Estatuto dos Profissionais da Educação. Vamos fazer o levantamento de documentos porque Nelson França volta toda quinta-feira com esses conteúdos voltados para São Lourenço. Esses conteúdos que a FGV sempre cobra. Lei Orgânica do município, Estatuto dos Servidores, Estatuto dos Docentes, não é? Isso sempre tem. Então, vocês vão ver que dia primeiro agora sai a programação de dezembro da mentoria. E vocês vão ver que tem coisa linda de São Lourenço aí. Toda noite vai servir para São Lourenço. Toda noite. Vai. Jane Cleide Bernardo. Jane Cleide Bernardo, eu te amo de todo o meu coração. Valéria Nunes. Valéria Nunes, saudade. É a outra que eu tô tava com saudade. Bete Almeida. E aí, Bete? Solange Maria. E aí, Solange? Gisele Almeida. Gisele Almeida, fiel. Cristiane Gregório. Tia, Tia, Cris, Cris, né? Tia Cris Domingo tá lá, viu? Em Condado. Fiel. Isso. Maria Barbosa. E aí, Maria Barbosa? Ângela Cristina. Beijo, Angela. Ela é de, San, de, San, de Vitória de Santantão. Ângela. Eita, beijo para Vitória. Eunice Cândida. Fiel, Eunice, maravilhoso. Edna Félix. Beijo, Edna. É, Miriam Rabelo disse que mandou uma mensagem para o seu WhatsApp. É uma dúvida sobre professor de Timbaú. Professor um de Timbaúba. Ah, é? Isso. Tá bom. Então, vou... vou ver. porque eu mudei de celular, me fiquei sem o número de vocês. Eu não sei quem tá falando, só tá assim: mais 5581, não sei o que, mas eu vou procurar Veio a tua dúvida. Vice, Miriam. Ok. Fabiana Muniz da Silva. Fabi Muniz, fiel. Fabiana Gomes. Fabi Gomes! Eu falo de tu direto e tu não aparece, Fabi Gomes. Eu encontrei Fabi Gomes dentro da Renner. Nove horas da manhã a bicha tava na Renner já. Fazendo as comprinhas. Eu tava esperando um exame. <laughs> Aí do nada, né, Vamos ali? Do nada, por trás da Arara Fábio Gomes, assim, é, dentro da roupa, assim, apareceu. Surgiu. Foi, surgiu, sim. Olha, a Valdízia tá dizendo que fez todas as aulas do seminário sobre como estudar, montou o esquema e está ruminando a base todos os Muito dias. Muito bem, de edital. Pronto, Val, pronto, Val. É isso que eu preciso. Quem passa no concurso faz isso! deu um murro aqui na mesa de aqui. De tão empolgado <laughs> que eu fiquei. É isso que eu quero ouvir, meu Deus, é isso. De balada em balada, só balada não dá, não é 100% suficiente. Vá, pessoa precisa seguir o caminho. Eu montei um seminário ensinando a estudar. Eu nesse seminário eu coloquei lá tudo, todo o meu esforço, como é que eu faço para eu estudar quando eu preciso? E aí lá aliado, aliado ao ao ao, ao seminário que está aí disponível para vocês, tem um curso chamado Treinamento base que são os conteúdos obrigatórios de qualquer concurso, que todo concurseiro de educação tem que dominar, tem que saber de cor. E é isso que eu quero. Em vez de você ficar pensando em edital, olha, concurseiro Raiz não pensa em edital. Quem pensa em edital é só desempregado. Concurseiro Raiz ele é, mais, ele é muito mais do que isso. Ele pensa no conteúdo. O teu alvo não é São Lourenço, o teu alvo é o conteúdo. Passar no concurso é a consequência. Você foca no conteúdo e vai de prova em prova, de prova em prova, de prova em prova, de prova em prova. Aí começa a pipocar as aprovações. Aí tu escolhe onde é que tu vai querer trabalhar, entendeu? Tu escolhe onde vai querer trabalhar. Então é muito importante que você entenda isso. Parabéns, Val. Tu agora me emocionou. Que bom. Priscila Roberta está dizendo para dar uma olhada se tem questão que cabe recurso de Pombos. De Pombos, olhei, ah. olhei. Cabe as questões que já existiam na internet, não é? A Igedu que é tão engraçadinha que ela saiu pegando questões já utilizadas por outras bancas em outros concursos e colocou essas questões. Nós vamos derrubar. Amanhã de manhã, Diego vai postar lá na aba Notícias de Pombos o, o recurso que vai servir para todas as questões. E ele vai indicar quais são as, as, as que são, Então é isso. Agora, gabarito errado não encontrei. E foi, foi, um, foi, foi um, um saco, não, mas foi desgastante. Porque, é, como teve a Professor 2, eles fizeram muitas questões diferentes. Eles não quiseram fazer tudo igual. Não é? E aí, eu tive que olhar. Então, gabarito errado eu não encontrei. Para contestar, não. Agora. É, questão que já existia assim agora veja o nível da banca sem ter de ferro hum. foi montou uma prova com questões da internet irmão. meu Deus diga aí <laughs> não todas claro né alguns mas só isso é um absurdo né sim o que é que certeza. eu penso o que é que eu penso a pessoa que fazia a prova muito ocupada Hum. Precisa fazer mil trabalhos ao mesmo tempo para ganhar alguma graninha. Isso. O prazo tá em cima, é meia-noite. A pessoa querendo dormir, cansada. Ela não tá mais conseguindo criar questão nenhuma. Uhum. Digitando aqui desesperada, a questão por cima de questão. para completar e mandar. Foi na internet, copiou alguns e mandou. Só que uma banca de concurso não pode fazer uma coisa dessa, pô. Que absurdo. Mas é assim, foi a própria banca que reconheceu ou o pessoal que entrou com, com, com recurso? Não, a gente sentido? achou. Os alunos começaram a mandar pra gente. Entendi. As questões da internet. E eu Diego, mandei Diego verificar. E Diego achou várias. Entendi. Em vários sites. Idêntica. Idêntica nada. mesmo, a mesma idêntica. Jesus amado. Não é mudando uma palavrinha não. Algumas tá mudando uma palavrinha. Uhum. Outras está copiada e colada. Só o pai. Entendesse? É. Complicado, né? Algumas delas não são de concurso. Mas a gente acha em provas de faculdade online. Uhum, sim. Que ficaram de outras unidades. Uhum. Entendeu? Eles podem alegar isso. Não, em concurso nunca caiu. Mas sim, mas já tinha na, na, no site e já tinha o gabarito. Sim. Não com pode, certeza. né? Pô? Não, isso é falta de respeito com quem estudou, né? Não é? Total. Jeduque, Jeduque. Só o pai, né, Geduc? Tô de olho em vocês, viu, Jeduque. <laughs> Já vamos fica inventando dar, moda. Vamos dar boa noite para Natan e Natália Heloise. Natália Eloise, alô, Natanzinho! Oh, beijo disse que ele já tá esperando lá o seu alô. Bem, alô, Natan! Tamo junto, Natanzinho. Beijo! E tá perguntando quando é o próximo seminário. Vai ter, em breve, vai ter. Agora em dezembro vai ter. Não teve. Eu fiquei doentinho eu teve do olho nesse novembro, mas em dezembro agora vai ter um super seminário. Vai ser depois, já ali, já perto do Natal. Vai ser depois das, das provas. Aí vai ter um seminário final bem bonito. É, a Dilma Maria tá perguntando tá dizendo, né? O depoimento dela que fez pombos que domingo estava muito doente, mesmo assim foi. Acertou apenas 65 questões, mas sabe que é questão de tempo, a aprovação dela. É a Dilma, passando. apenas a Dilma. Ela diz apenas, apenas a Dilma. De 100 fazer 65 apenas. Procura saber quantas pessoas fizeram 65? Quantas fizeram. A grande maioria que livra o ponto de corte fica na casa dos 50. A partir dos 60 já cai abruptamente a quantidade de pessoas. 70 aí já dá pra contar quase nos dedos. 80, se é que tem 80. Se tem alguém com 80. entendeu? se Tudo feito, deu resultado, foi espetacular. E igual. tava doente, né? Doente, veja. O desempenho cai logo. Você de 100, doente. a bicha fermeia é 5. Isso é muito bom. Isso é muito bom. Parabéns. Ó, oh, Sarai Rosani diz que o Botafogo de Carpina tem medo dos concursados. <laughs> Eu não entendi muito bem. Ah, o Botafogo, é o prefeito. Ah, tá. É, a família Botafogo não domina ali, né? Aquela região. Ih, yeah. é, ah, é. É verdade. Eu nunca, eu nunca dei aula para um concurso Eu nunca eu não me lembro quando teve um concurso em Carpina na história. Não me lembro. Tem o um Ministério Público lá. Não é? Pelo tem, amor. Tudo do lado tem, ó. Já teve. Já teve Nazaré. Já teve Itaquitinga. Já, inclusive as questões de hoje que a gente vai trabalhar foi de Taquetinga Já teve Lagoa do Carro, agora há pouco. Lagoa Teng, agora é dia 10. Ou seja, toda a região em volta tem concurso. Menos Carpina. Carpina, já teve pau que eu dei aula pra pau-dalho. Né? Carpina, realmente eu não me lembro de um concurso em Carpina. Deve ter tido, claro, né? Há uns Sim. 8, 10 anos atrás, Sim. quando eu não dava aula para pedagógica. Aí ah, já mas... deu prazo, né? É, Alô Carpina, bora contratar, o é, pessoal efetivo aí, o Ministério Público vai chegar bora, aí, MP, viu? Bora MP, bora MP. Olha, Rebeca Mello tá dizendo que gostaria de fazer a mentoria para São Lourenço. Gente, Rebeca, clica Como no link. Assim? Cadê o link, mano? Tá na descrição aí? Link na descrição desse vídeo, Rebeca, você clica, faz sua matrícula e vira mentoriada, tá certo? e clica lá em São Lourenço você tem mentoriado não tem só São Lourenço tem tudo tudo o que quiser mas se você quiser focar em São Lourenço foca em São Lourenço Ok Maria Leite dando boa noite Beijo Maria Leite Ana Paula só Ana Paula só Ana Paula <laughs> que eu tenho várias Ana Paula Sim Sim Beijo gente. Ana Paula Deise Anne Cordeiro dando oi Deise boa noite. boa noite Silvanice Oliveira eita que saudade Silvanice beijo para tu Cláudia Souza Beijo Cláudia. É Verônica, tá? Abner, ah, será que o concurso de afogados ainda sai esse ano? De afogados da Engazeira? Eu acho que sai ainda esse ano. Eu acho que sai. Esse... Já divulgaram a banca há muito tempo, né? Tá na hora de botar, divulgar o edital. Agora a prova vai ficar lá pra longe. Viu? Prefeito não quer a prova perto, não. Prefeito quer a prova lá pra maio, junho. Por isso que tá, tá segurando. Uhum. É primavera, e... primavera aqui pertinho e afogados da Engazeira. Mas que vai ter, vai ter, é fato. Nádia Flávia, dando boa noite. Beijo, Nádia. Esdras Silva dizendo que está por aqui. Eita, Esdras, primeiro lugar. Falei dele semana passada, não foi? Fazer não. Não foi no aulão de, um de véspera sábado. Esdras Campos Silva, primeiro lugar no concurso para a área dele, né, de educação artística. Nosso mentoreado, tô muito feliz por ele, muito feliz. Deus te abençoe, Esdras. Vamos celebrar. Pra falar nisso, deixa eu mandar um abraço para Débora Gonçalves. Eu tava no Rio Mar essa semana, não sei qual dia. Tava na fila da comida, passei para comer. Rapaz, foi ontem, sei lá não, foi ontem. E aí quando eu tava é, é na Praça de Alimentação buscando minha comida. Débora Gonçalves me abordou, me agradeceu demais, professora de português, ficou dentro das vagas de Recife. Tinha 39 vagas, ela ficou dentro das vagas, estava muito feliz e eu celebrei com ela ali aquela alegria, aquela comemoração, e disse que hoje. E ia dar o dar um abraço para ela e para Esdras, né? Foram as, as notícias dessa semana, não é? E tem muito mais, é claro. Mas eu tô muito feliz, muito feliz. Beijo, Esdras Beijo, Débora. Muito obrigado por vocês acreditarem no meu trabalho, por vocês se esforçarem e reconhecerem. Que a gente tenha alguma participação aí nas bênçãos de vocês. Eu tô muito feliz mesmo por vocês. Muito demais, demais, demais. Parabéns, Esdras. Mais um, nós já temos sete primeiros lugares da mentoria. Esdras é mais um deles. Só arraso. Ani Érica, dando boa noite. Eita, Ani Érica, que saudade de você. Dário Vicente. E aí, Dário, conta a tua história. Iraci Emílio. Iraci Emílio Fiel. Cristiana Crispim. Cris Crispim, beijo. Eliane Lima. Eliane Lima. Eliane Lima disse que mais perto da vitória. Né? Amém, amém. Eufrosina Leite. Eita, Eufrosina tu vai domingo pra Condado, Eufrosina? É, Flávia Souza. Flávia Souza, beijo pra tu. Edson Barreto tá dizendo, tá dizendo: colocar a prova de pombos em água fria, meu irmão. <laughs> não é melhor do que pombos, é não. Porque é Edson. mais barato, é mais barato. Iê. É, o um aluguel de escola para prova. Quanto mais longe do centro, mais barato ah, fica, entendeu? Porque Pombos colocou Pombos e Recife para você fazer uhum, a prova, entendeu? Sim. Mas realmente, eu não sei. não vi na Arquipé, Eu moro aqui perto, vim na Católica, o Nibra. Vi nenhuma movimentação. Pode até ter tido, eu não tô sabendo, né? É, Quando vem, é. botaram as escolas mais barato, né? <laughs> Tudo no subúrbio. É, água fria, doido. Conceição, boa noite. Conceição. Ou, Conceição Cavalcante, desculpe, dando boa noite. Beijo, seis. Daniele Bernardo dizendo que domingo vai pra Condado com a gente. Eita! Ai, Dani, que pena que eu não tô na, na van, né? Mas eu vou estar tá na videochamada, vou aparecer com vocês. Vocês vão estar tá em ótimas mãos. Né? E eu vou estar tá ligadíssimo, entendeu? Eu só não vou estar tá aqui, mas eu não vou estar tá trabalhando lá domingo de manhã, eu vou estar tá ok. Vou estar tá minuto por minuto. Roberta, cadê? Já chegou todo mundo, falta quem? E aí, botou todo mundo na escola, tudo. Eu vou estar tá controlando tudo nos mínimos detalhes. É, Nalva Alcântara, tá dizendo, ela tá dizendo assim, Ednalva, aí você colocou Boa Noite Abner sempre, Eu não sei se ela tá dando Boa Noite pra Ednalva também, ou se não, ela... Não, não, ela é Nalva, Ednalva, é, ela é Ednalva. É, né? é ah, tá, sério. Ednalva, beijo Ednalva. Carol Alexandra. E aí, Carol? Zeneide Souza. Já falou Diz que vai fazer Timbaúba, se Deus quiser. Amém, beijo. Érica Farias disse, boa noite professor, o senhor vai falar de pombos para professor de educação especial, se existe alguma questão passível de recurso? Falei, já, falou, já, né? já falei. Isso. Foi. Joana Dark dando boa noite. E qual Joana Dark, hein? Saudades. Saudades. Joana Dark. Saudades, hein Joana Saudades das duas. Cláudia Regina, dizendo Beijo. que chegou para comemorar o nível com a melhor balada das Eita! Dessa parabéns Cláudia Regina! É, bom, não, ela merece parabéns não? Merece. Feliz aniversário pra Cláudia gente que tá sempre aqui com a gente, Vici? Sim. Cíntia. Sempre. Fiel, Toda vice? quarta. Feliz, parabéns pra você. Nessa data, querida. Muitas felicidades. Muitos, Muitos anos, anos de, de vida. vida. Cláudia, que você viva muito. Que você chegue. Que você até passe da idade de Cíntia. Que você, que você chegue <laughs> o longe. O dobro longe, da minha, se Deus quiser. Prospere e seja feliz. Beijo, o Triplo Cláudia. da minha. Amém. Janaína Peixe. Eita, Jana Peixe! Beijo! Elaine Jacinto diz disse que estamos junto em Condado e Tamaracá, até passar. Amém, Elaine. Eu gosto assim. Determinação. Arlinda Pereira dando boa noite. Beijo, Arlinda. Lindenise. Lindenise Portela? Só colocou Lindenise. Beijo, Lindenise. Se for Portela, melhor ainda. Isso. Mariana Colasso. Eita, mentira! Sim, Essa menina sim. que nunca. Menina, beijo pra tu, Mari. A pergunta dela não quer calar. Muita gente fez hoje para mim também. Vai sim. ter aulão pra condado? Vai, sábado tem aulão pra condado. Quem é mentoriado, quem é mentoriado é gratuito. Quem não é mentoriado custa 20 reais. Hum. Vai ter aulão pra condado. Não tem, a gente nunca deixa de fazer aulão de véspera, não. Sempre. Ainda que online, mais faz, né? É, claro. Olha, tem uma dúvida de Risolene. Ela disse, ah, eu vou fazer prova de, pre, pre, da Prefeitura de São Paulo, dia 14 de janeiro. A organizadora, a Vunesp, terá duas etapas e a segunda é discursiva e terá um estudo de caso. Que estudo de caso é esse? Sabe assim pelo nome ou você precisa ver o edital? É, eu preciso ver o que a Vunesp falou, tá bom? A, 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 a estrutura de caso geralmente, geralmente é para funções específicas, né? para assistência social e tudo mais. Mas é possível também fazer um estudo de caso para é, é, professor. Inclusive, eu acho que nós estamos com esse curso na plataforma. Foi pedido e eu pedi para o Diego montar. Esse conteúdo para São Paulo, porque a gente tem. É, é, eita, como o nome dela, maravilhosa. Paula, Paula. A gente tem a mentoriada em São Paulo, capital, Paulo, que pediu, Paulinha. E eu disse: eu autorizei esse curso. Eu acho que já tá. Não sei se ele colocou na mentoria, mas ele montou. Joinville e São Paulo, capital, a gente fez. Tá bom, a gente fez esse curso. É, eu vou ver se tá. Fala com o Diego Risolene para te botar no curso. Ou para botar na mentoria. Eu vou ver. Amanhã eu resolvo isso. Mas eu vou ver que, que etapa é a etapa essa. Vê se Risolene. Até porque, né? Se tu ou Paulo passar, eu preciso orientar vocês. Então eu vou ver. Assim de que eu preciso. Porque às vezes estudo de casa não é a mesma coisa. A depender da banca, sabe? A Vunesp é uma banca bem tradicional. Ela sempre repete os editais. Então eu vou dar uma olhada para saber. Arlinda Pereira está perguntando, será que vai ter concurso para Itapsuma? Com certeza, já saiu a banca, né? Já saiu a banca. Não vou me lembrar agora se é Ideagatec ou é IG Duque. Eu acho que é IDH Tech. Igual Itamaracá. Nem a Casadinha do Mar? Vai ter. Itapsuma vai ter, com certeza. A maior remuneração da região metropolitana, né? Hoje é Itapsuma. Arrasou. Anderson Alves, dando boa noite. Valeu, Anderson. Claudiane Rodrigues. Beijo, Clau. Ana Angélica. Ana Angélica maravilhosa. Liliane Valéria. Lili, beijo. Cássia Deodato. Tu gosta de Cássia, né? Por quê? Faz cinco vezes já é... Ah, não, que ela tá perguntando qual é o dia do, uhum. do aulão de condado. Sábado, de sábado agora, na véspera. Né? Aí eu não sei se vai ser tarde ou amanhã, mas eu acho que vai ser manhã. Pra o professor Vitor poder participar tranquilo, que de tarde ele tá com turmas aí de PM, essas coisas. Deve ser de manhã, tá? No sábado. Ótimo. Mas é online, tá? É Ednalma Prudêncio. beija é de Ednauma maravilhosa do meu coração. Liliane Oliveira está com uma dúvida. Boa noite, professor. Oi, Lili. Gostaria Boa noite. que confirmasse se realmente não vai ter legislação para o professor 2 de Lagoa de Itaenga. No edital vi que era só português, mais específica, mais informática. É isso mesmo, a professor 2 não tem nada de pedagógicos. É isso mesmo, é português, informática e a parte específica do professor 2. Lagoa de Itaenga é assim. Tá Confirmar. Lenilda da Silva dizendo boa noite, Abner. Estou um pouco fraca, mas nunca desisto. Ah, é, estou sentindo tua falta, Lenilda. Estou sentindo tua falta, Eu sempre procuro tu e acho que semana passada eu não te vi, nem a outra. Beijo pra tu, Lenilda. vem-te embora. Beatriz e Renato. Voltei para dizer que Abner é show. Passei em terceiro, <laughs> minha esposa em quinto. Hashtag Amém. até passar. Sucesso sempre. Beijo. Mas qual foi o concurso? Me falou, linda. Eu sei que vocês passaram nas vagas. E agora, foi o que foi Recife, foi o okay. que. Obrigado, obrigado demais. Obrigado pelo reconhecimento. Pronto, acho que agora podemos ir para as questões. Podem né? para as questões, né? Respondemos Sim. perguntas tudo mais. Sim. Lembrando que tem caravana para Condado domingo, 5 horas da manhã, cinco e meia no máximo, saindo da Praça do Derby, tá bom? Com pipoquinha, com aguinha, tá bom? Com sorteio de produtos. Sorteio não. Quem for já vai ganhar produto. Quem for já vai vai ter sorteio não. Quem for já vai ganhar prêmio. Tá certo? É... Custa 120 reais. Pra você comprar a sua caravana e ir no conforto e voltar de condado da prova domingo, tem que entrar em contato no WhatsApp 819 966 7458. 819 966 7458. Tá aí na tela, e Tá na tela. Número. 9666 7458. É a caravana do professor Abner Tá bom? A caravana hashtag até passar. Tá certo assim? Se brincar, até cinta de ferro vai nessa caravana. Uhul, toma aí, hein? Conhece. Respondado, não. Não. Quero conhecer. Eu amo conhecer cidades. É, e lá é massa, viu? E yeah. é, então quero ir. Bota é pro extremo aí. norte, né? Bota a gente aí. É pro extremo norte. Já é praticamente divisa com a Paraíba ali, né? E yeah. é. É. Ah, razão. só ouço falar. Não sei nem pra que lado. Nunca que vi nem comi. É, igual a caviar. Eu, eu só ouço <laughs> falar, né? <laughs> Já tá na tela, viu? Primeira questão tá na tela? Sim. Então tá bom, vamos embora. Tem enquete tem não que a ABCDE, é, né? A BCDE, é tem isso. Tem que fazer enquete não. não. O pessoal vai subir no chat. Sobe no chat. Vai. Para Libânio, o planejamento se configura no importante instrumento da prática educativa, uma vez que auxilia o docente na reflexão e avaliação do trabalho pedagógico. Ao fazer o ao fazer uso do planejamento no cotidiano escolar, Aí ele vai para as alternativas. Então vamos lá, pessoal. A IDH Tech é uma banca muito tradicional. Toda a prova dela vai botar duas ou três questões de planejamento, duas outras questões de currículo, duas outras questões de PPP, duas ou três questões de avaliação, duas ou três questões de tendências pedagógicas. A IDH Tech não é uma banca que viaja na maionese, fica pegando assunto que não é tradicional. Não, ela só usa os assuntos tradicionais, são questões em regra fáceis, que você resolve por eliminação. Tá em uma banca que a pessoa pode acertar todas as questões, não é? tanto em português como na parte pedagógica. É uma banca muito generosa. Então você tem que fazer uma ótima prova, porque todos que passarem vão passar ali errando duas, três, talvez, porque as questões são fáceis. Olha, vocês não tem noção com o trabalho que dá para encontrar uma questão da IDHTEC melhorzinha que exija um pouco mais. Não tem a IDHTEC é sempre tranquila, sempre na paz. Terça-feira, né? Ontem foi o simulado de condado. Nós botamos uma prova inteira. Da IDH técnica né, inteirinha, 15 de português, 25 da parte específica. Vocês fizeram. Quem não fez ainda, vai lá no Custo de Condado, vai lá na, na seção simulado e faz, tá bom, pessoal? É muito importante. Você paga todo mês a mentoria, os seus 100 reais aí, ou talvez os seus 120, paga todo mês, e não faz os simulados, não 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 aproveita tudo que a gente oferece. Por favor, tá? Aproveitem, dá tempo ainda, tá bom? Tem 40 questões pra você fazer e é uma mãe. É uma mãe, é uma banca muito gostosinha né? Então é uma banca muito tradicional. Para pessoa que é meu mentoriado e que estuda aquele curso lá que tá lá na mentoria, treinamento base, dá para zerar essa prova. Dá para acertar tudo, porque não tem uma questão que trabalhe um conteúdo fora do normal. Sempre é o basicão da pedagogia. Planejamento, currículo, didática, tendências, PPP, Avaliação, educação especial e acabou. E umas questões de ECA e de LDB. No final. Sempre ali. As últimas oito questões, dez, cinco. É LDB na parte mais repetida. E ECA, sempre na parte da educação, que é artigo 53, artigo 59 do ECA. Só, sempre. Então é a banca mais previsível que tem em relação a conteúdos, não é? Graças a Deus. Né? Sem invenção. Não é? fica a dica aí para a Então, vamos lá. É uma questão de planejamento. Segundo o Libânio, né, que é, o, sem dúvida nenhuma, o principal autor de, de, de conteúdos para planejamento educacional, planejamento pedagógico, ele quer a alternativa certa. O pessoal subiu no chat e o que aí? Sei, sim, sim, sim. só deu sei. Só deu sei. Né? Silvia de Corrêa ainda disse assim, eu vi essa aula ontem. Muito ser bem. de concursadíssimo seremos em nome do em Senhor. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Muito bem, Cíntia faz uma mulher de fé viu? sempre fui foi tá certo. inabalável meu filho, tá certo. Minha vai letra A. o professor tem a oportunidade de improvisar as aprendizagens e metodologias jamais o improviso é condenável preste atenção o planejamento ele não é rígido o planejamento ele é flexível porém ele é flexível no sentido de necessidade. O planejamento não permite a possibilidade da, do improviso no ato de planejar. Escute bem o que eu estou dizendo. No ato de planejar, você planeja acreditando que vai sair tudo igual. Você não abre espaço para improviso. No ato de planejar. Que é o que a nossa questão quer. O planejamento pedagógico condena. O improviso. Sempre cai questões dizendo, não, mas fulano de tal, professor muito experiente, é, é, é não, não se atenha aos planejamentos, às teorias, já que costuma improvisar e ainda assim em, é, é, alcançar resultados maravilhosos. Olha, não cai nessa pala, nesse textinho safado. A pedagogia condena o improviso. Mas o fato dela condenar o improviso não quer dizer que ela não aceita o improviso quando necessário. O professor planeja, quando chega na hora de executar, algo acontece. Por exemplo, você botou no planejamento que vai pedir para cada aluno trazer é, potinhos de iogurte da cor rosa. Ok? Tá no planejamento? No dia? Uns alunos trouxeram na cor amarela e outros nem trouxeram nada. Acontece. Com certeza, muito. Não é? O que é que o professor vai fazer? Ele vai ter que o quê? Que dá um jeito, vai ter que improvisar. Só que esse improviso, ele não está escrito no planejamento ele é fruto da necessidade do momento. Mas a questão não é sobre a execução da aula. É sobre o planejamento. O planejamento teórico Condena o improviso. A palavra improviso deixou a questão totalmente errada. Certo? Aprendam isso para a prova. Vai cair uma questão domingo e também na prova de Tamaracá no outro domingo muito, muito parecida com essa aí. Vocês vão ver. Improviso condenável. Letra B. O professor pode identificar e punir os erros dos alunos através de uma avaliação criteriosa e classificatória. O planejamento é para punir. O planejamento... Primeiro, que punir é isso? Onde é que cabe o punir? Não cabe o punir em assunto nenhum de pedagogia. Eu, hein? Não é? Então isso aí já tá errado. Vou nem discutir. Sei. pessoal é só de o gabarito, é? Sim, sim, sim. Vai. O professor tem a possibilidade de planejar o tempo pedagógico, as atividades adequadas e a diversidade. Tempo, atividade e diversidade. Tempo no sentido de planejar né o quanto tempo vai durar as atividades serão executadas e a contemplação de cada aluno em sua necessidade não adianta montar uma atividade que algum aluno não vai poder participar não é ele tem que sim. pensar em todos muito bem letra C é parece que é o gabarito mas eu não vou dizer que é o gabarito sim Concurseiro o raiz mesmo ele achando que tem certeza ele não marca antes de ver as outras claro não é sim não existe isso, por enquanto é C. A e B não é de jeito nenhum. Por enquanto é C. Letra D. O professor pode homogeneizar as aprendizagens dos alunos tornando-as significativas. Não, o que é homogeneizar? Homogeneizar é igualar. A educação, ela não tem caráter homogêneo. Ela tem caráter heterogêneo. Cada aluno tem sua diversidade, sua necessidade própria peculiar. Nenhum trabalho pedagógico é homogêneo. Não não traz significância significativo significado trabalho homogêneo trabalho homogêneo nivelar todos por igual gera desigualdade, não é? é nós temos que trabalhar com, com a equidade. Ou seja, uma educação heterogênea. Uma educação trabalhando cada aluno de acordo com suas necessidades. Então está erradíssima a palavra homogênea. Já deixou errada a questão D. A letra D. E a letra E. O professor consegue transpor a realidade em que se encontram seus alunos através de um planejamento que não permite a flexibilização. Jamais, todo planejamento é flexível, é dinâmico. Você coloca no papel o que você pretende fazer, mas na prática, o currículo real, não é isso? O, o planejamento, o plano de aula, o plano de ensino, o plano escolar, é uma manifestação do currículo formal, teórico, Prescrito, desejável, não é? O currículo do papel. Já o que acontece na hora da aula é a manifestação do currículo real, não é? Do currículo explícito. O que vai acontecer na prática. Então, o, o planejamento ele é flexível. Então, só sobrou letra C si mesmo. Até quem não estudou. Conseguiria responder essa questão, a não ser que a letra D, a pessoa não sabe o que significa essa palavra, homogeneizar. Porque, veja, uhum. qualquer professor que fez faculdade há 65 anos atrás, ele sabe que improvisar tá errado, punir tá errado e inflexível tá errado. Então, A, B e E, ele já mandava para fora. Se ele não sabe o que é, porque a letra D veio com um texto bonitinho, né? Homogeneizar pra gerar. Ele termina com uma palavra pra fazer o quê? Significância? É, tornando-as significativas. Significativas. Aí a pessoa fica, ai meu Deus, será que é C ou D? Porque ela não sabe né, o que significa a palavra homogêneo. Homogêneo é igual. Ó, homossexual. Né? Pessoas do mesmo sexo. Homo. Hetero. Pessoas de sexo diferente. Então uma educação heterogênea. Professor, o senhor está explicando uma coisa ridícula dessa, a gente é, se sinta superior. Eu sei, pessoal, não se sinta assim, é, ofendido com isso, não. É porque, às vezes, é alguém que fez a faculdade há muito tempo, é alguém que convive num ambiente onde o vocabulário é mais simplório, então muitas vezes a pessoa não usa todo tipo de prefixo. Então eu sou o professor que gosto de explicar lá do basicão mesmo. Interesse do basicão. Eu, eu me lembro que eu já tive que explicar que docente significa professor. Que corpo docente é o corpo de professores da escola. Entendeu? É, eu, eu, eu não tenho vergonha de explicar lá do raso, não. Porque a maioria vai dizer, peraí, vai explicar isso. Mas alguém vai dizer, ai, que bom, eu queria tanto saber essa informação. Então, o meu papel é ir buscar todos. Ninguém fica pelo meio do caminho. Então, por isso que eu vou lá no Beba. Então desculpa se você não gostou que eu expliquei a diferença de hétero e homo dando um exemplo mas é porque isso tem que fazer sentido na cabeça de quem está ouvindo e tem gente sendo pessoal de mais idade trabalhando na escola rural não eu já diminui nessa pessoa mas nem todo tipo de palavra ela ouve às vezes então é, é, educação homogênea não cabe educar homogeneamente é tratar todos iguais tem que ser heterogêneo respeitando as peculiaridades primeira questão Nossa. foi Letra gabarito C. Letra C, de concursadíssimo seremos em nome de Jesus, Amém. C de condado. Olha! Não é? Será que você Tem um quer dizer comentário algo? importante aí. Será que você quer dizer alguma coisa, né? Será? Vai. Ah, tem sim. Tem umas respostas aqui que você perguntou, mas vamos ah, lá, vou vendo aqui. É, Josiane Barbosa, professor, manda um beijo para Pedro Henrique, de quatro anos. Ele ama as suas aulas. Eita, Pedro Henrique! Ele diz que você é o professor dele. Eita, Pedro! Sou teu professor com muito orgulho, Pedro! E tu é meu aluno, Pedro! Em um dia, não vai demorar muito, não, vocês vão ver. É porque eu tô fazendo essa mudança, não sei o quê, tá muita coisa na minha cabeça, mas eu vou fazer, entendeu? Era pra ser no Natal, poxa. Só com os filhos do mentoriado, não? Já e... pensou de Papai Noel? Sim, ia arrasar. Ia ser legal de Papai Noel ou não? Oxi, na hora. Papai Noel de bengala. Bacana <laughs> assim. Ia e... ser show. Poxa, Pedro Henrique, quatro anos, Pedro? vai fazer cinco quando? Cinco. Beijo pra tu, beijo Josi. É, João Bartolomeu, que você perguntou, disse que acompanhou a balada e participou das aulas de revisão para Pombos e fez 83 pontos. Ai, 83 que tá pontos. 83. Bartô pegou pesado. Valeu, Bartô. Tamo Arrasou. junto. Arrasou. Ana Angélica tá perguntando: se será que vai haver concurso pra Camocim de São Félix? Eu tô por fora de se, é, é, Ana. Cidade que eu gosto, visto se tem um carinho por camucim danado, mas tô por fora de edital de camucim. Vão estourar muitos editais no próximo semestre? Eu, eu tô até vendo como é que eu vou fazer, porque é normal no semestre, no ano de eleição, as prefeituras pipocarem. Principalmente aquelas que o prefeito tá buscando a reeleição, não é? Então, se tiver camucinho, eu não me assustarei, mas vai ter muita coisa muita prova, inclusive muitas vão cair no mesmo dia, Eu já tô prevendo isso aí acontecendo, infelizmente Ô, Marta, de, Marta de Moraes disse que fez 77 pontos em pombos tá ah, Jesus, Deus te abençoe Marta 77, né, isso arrasou tem que ver para que cargo, né porque o que não faltou foi cargo sim. teve cargo de todo tipo, tem que ver qual foi o cargo Erger é, está dizendo assim: amém, Abner, você fez parte dessa conquista. Obrigado, Eger, pelo reconhecimento. Deus Todo Poderoso te cubra de bênçãos. Que você siga conquistando, meu irmão. Você é um tesouro. Lucila França está dizendo: eita, que cheguei atrasada, mas cheguei. Eita Lu, beijo pra tu Deixa eu ver aqui. Lindenise disse: sim, é, é sim, portela de paudalho, juntos até passar. Muito bom. Condado Itaenga. Isso, Condado e Itaenga, é isso que eu ia dizer. É isso que eu ia dizer, poxa. Beijo pra tu, Lindenize. Pau do meu coração. Quem tá por aqui também é Marilyn Mello. Fiel também. Agora, não sei se semana passada eu vi ela. Beijo, Marilyn. Arrasou. Janaína Peixe também tá por aqui, dizendo Peixe. beijos. Beijo pra tu, Jana Peixe. Lade Jane Souza. Beijo, Lade. Perguntando se vai ter mentoria pra ADI do Recife. Demais. É o que mais vai ter? É o que mais vai ter. ADI e o outro lá também, que eu não sei falar, que é, a, a, é, é, que é várias letras repetidas. Os dois, os dois cargos de auxiliar de educação da Prefeitura do Recife, né? A banca vai ser divulgada essa semana, eu acho. Nós vamos ter, com certeza. Marina Colasso dizendo que está sempre por aqui, caladinha, acompanhando Ah, deixa eu te dar os parabéns por, tu, por usar Colasso. Eu não sei se tu vai lembrar, Mari, mas quando a gente se conheceu, tu usava outro nome. Tu tinha colaço no nome, mas tu usava o outro. Era a Mariana, não sei o que, é colar? Eu disse, menina, pelo amor de Deus. É igual eu. Já pensou? O professor Abner Costa. Peraí, menino. Tem mansou aqui. Poxa. Eu tô gostando que ela tá botando colaço aqui. E pior é que não tem nada. Tem que inventar. Tem que inventar. O <laughs> <laughs> que é que você tem? Nada. Elias, é. Ferreira. É. É. Elias eu acho o Mas não acho massa. combina com Cíntia, né? Enfim. E é? É. Não combina. E é. Olha, Edson Barreto Júnior. Beijo, Maricolas. Edson Barreto Júnior tá dizendo assim: professor, eu estarei indo de carro para a Lagoa de Itaenca. Posso deixar meu número para quem quiser ir comigo? Com certeza. Pode colocar aí, Edson. Tu quer ir sim com o Edson? Ué, se eu precisar ir na van. Mas eu não... vou com o Edson para quê? Se eu meu, minha função é ir na van, ajudando a, a. Às vezes, Edson quer uma companhia para conversar. Tem, muito, não faz muito sentido, né, Edson? Diz aí pra esse professor, por favor. Não sei não, viu? Faz o desfavor. Às, é, é, às vezes é uma conversa, uma revisão. É, né? E na hora mas, resolve. Mas não, só se for pra eu ler questão pra ele, porque é a única coisa que eu sei de conhecimento de pedagógico. Não, mas não só ter pedagógico. É ler questão. Quem quiser pegar carona, dividir a gasolina, vai ter caravana do professor Abdemansu. Mas quem quiser ir de carro, o carro é mais confortável, né? Eu acho, do que van, do que ônibus. Vai com Edson Barreto Júnior de carro. Tem que ver de onde ele vai sair. Isso. É, Beatriz e Renato estão tá dizendo que passou nas vagas em Abreu, Olinda e Recife. Nossa, a esposa Jesus. dele em Abreu, Olinda Recife, que e Jaboatão. Eita, meu Todos Deus Todos nas vagas, com Abner até passar. Eita! Misericórdia, eu me arrepiei, meu irmão. <laughs> é muita Faltou aprovação. O que mesmo? Faltou nada, Faltou rasparam o tacho. É para o Deixaram tacho. vaga pra ninguém. Deus abençoe com toda a sorte de bênçãos. Muito obrigado por tudo. Olha, Paulo Sabido <laughs> Paulo Sabino. Disse que vai assistir a balada já já em 2X. Ele escutou rumores de que o edital de São Lourenço sair em março, comprova em junho. Faz todo sentido. Faz todo sentido. Faz todo sentido. Não é? agora glória, glória a Deus a FGV, porque dá para se preparar para ela mesmo antes dela sair. Entendeu? que março pra junho é apertado, né? Mas abril mais junho. Exato. É dependendo do dia que é em junho, apertado. Faz todo sentido a prova ser aí. Isso faz sentido, pessoal, porque os prefeitos querem que durante a eleição esteja bem aceso na cabeça do eleitor que o, o prefeito acabou de realizar um grande concurso, entendeu? Isso é muito importante. Então, é natural, é natural que seja sair de tal em massa e a prova ser junho. É natural, entendeu? Marta vai. Campelo está dizendo: professor qual, professor, qual vai ser o ponto central que o ônibus vai ficar em condado? Qual o melhor horário para falar com o Roberto para saber como é a forma de pagamento e saber outras informações pertinentes? Olha, o melhor horário de Roberto é a tarde, quando o filho dela está na escola, não é? Sei que o Jardim está comemorando o aniversário dela de novo, comemorou ontem, vai comemorar hoje, está tendo algumas comemorações aí com a família. A, o melhor horário é sempre a tarde. Agora, o ponto central tem que perguntar a ela, porque condado é está, cidade, assim, na minha opinião, pequena, eu conheço. A depender quantidade de pessoas... E outra coisa, não tem tanta escola lá, né? Não deve ter tantos pontos de prova diferentes assim. Então até falei para eu falei... Beta, é, talvez condado não precise de ponto central. As pessoas não deve ter tantas escolas diferentes assim. Deve ser uma, duas, três... Eu já acho difícil ter três escolas diferentes. Pode até ter, mas já é difícil. Então assim... Eu acho que dá para deixar o pessoal na porta da escola e pegar na porta da escola. Mas aí tem que conferir com ela isso, porque ela já montou o roteiro, já olhou no Google Maps, com o motorista da van, já viu tudinho, entendeu? Mas é, falem que isso vai se resolver. Marta Campelo diz que ama a sua didática, e é verdade, quando fazemos essas comparações fica mais assimilável o eixo temático. Eu aprendo bastante assim. Que massa, Martinha, obrigado. Olha, Zeneide Souza tá pedindo para mandar um beijo para Luísa de 8 anos e Lorena de 12, que são as filhas. Eita, Luísa e Lorena, que dois nomes bonitos danados é? 8 e 12. É. Beijo para o esposo pra... também, o Enderson Alô, Anderson, meu brother! Um grande abraço Enderson para você. Para sua esposa, minha aluna querida, Zeneide. Zeneide ou Zenaide? Essa. É, Zeneide. Que eu tenho Zeneide as duas. Zeneide e Souza. Zeneide. É Zenaide Lopes e Zeneide Souza. Isso. Tá pra cá, é? Isso. Certo. Zeneide e Souza, um beijo. um beijo para as duas princesas L. Lu e Ló. Luísa e Lorena. Beijo, é, que Ela Deus. disse que assiste na TV da sala. Todo mundo. Eita, que, que coisa linda. Tinha que ter uma selfie dessa família sentada assistindo, poxa. Não é não? Pra gente postar Sim, no Instagram. Claro, Tinha seria que ter essa fantástico. selfie. Toda, eu na TV e a família sentada, todo mundo junto. Tinha que ter essa selfie, pô. Pra eu postar no meu Instagram. Família até passar. Então. Beijo. Joel, uma cena dos Santos tá dizendo: meu filho ia amar esse aulão com o Papai Noel Abner. Não é? Tem que ter, poxa. As brincadeiras e bater que que ter. é muito filho de aluno de aluna minha que gosta de mim. Tem que ter, vai ter, tá decidido. Ah. Como vai não sei Se não for o Pai Noel, vai ser o Coelho da Páscoa? Vai ser... <risos> Alguém <risos> vai Algum ser... personagem vai ser. Uma um, um, ralequina e vai ser um pierrot no canal. Ó, oh, Edson Barreto tá dizendo que vai sair do IPCEP para a prova de professor 2 ah. no condado, que é à tarde. É à né? tarde. Isso é muito bom, né? Pra quem vai falar. Pra condado, tá... é? Eu acredito que sim, que ele não disse que tá condado. Não, acho, é, acho que o assunto é Lagoa Taenga. Lembra que ele falou, vou deixar o meu número pra Lagoa Taenga? Eu acho que é Lagoa Taenga. Esclarece aí, Edson. Pra mim era condado que ele disse. Que ele disse domingo, tô indo pra condado domingo. Eu entendi ah, isso. Ah, falou disso também? Isso eu não é. vi. Ele falou, tô indo prova do Lagoa Taenga. Quando você leu, né? É, posso deixar meu número? Era Lagoa Taenga ali, sem dúvida. E é? Ah, então pronto. pronto. Ele disse assim, que sairá do IPSEP para Professor 2. Show. O Professor dos melhor, Esclarece ainda. aí, Edson, e deixa teu número. É, vamos para a questão não? Vamos lá. Muita conversa hoje, vai então, dois. Então, e temos sete questões, hein? Vai dois. Dentre as ações pedagógicas a seguir, considera-se uma prática tradicional. Então bora lá, uma prática tradicional, uma perspectiva tradicional, relacionada à tendência pedagógica tradicional, relacionada a uma ideia de currículo tradicional. Todos esses assuntos são transversais um ao outro, uns aos outros, não é? Se comunicam. A palavra tradicional, no, dentro do, do universo pedagógico, sempre vai se referir àquela educação truncada, o professor autoritário, centralizador, o aluno é, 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 passivo, tendo que apenas memorizar Autorizar, não é? Não há relacionamento humano, há, há só autoritarismo, há educação bancária, o Decoreba como ferramenta de estudo, não importa se a gente está falando é, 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 de currículo, de tendência pedagógica, isso vai ser sempre nessa pegada, a perspectiva tradicional é, da educação. É claro que a depender se. O, o enunciado ele especificasse se ele falasse de currículo, de tendência, o okay? quê? Aí tem detalhes a mais. Mas a base da ideia tradicional, da perspectiva tradicional, não é? Da prática tradicional, como disse aí a questão, é essa que eu acabei de narrar aqui. Então, bora lá. Ele quer que a gente encontre uma tradicional aí, né? Isso. Letra A. Não. O pessoal tá subindo, não? Tá subindo. Letra D. Letra D tá ganhando? Letra D. Então, Até agora só deu D. Então, bora lá. Letra A. Desenvolver atividades através da organização de duplas produtivas. Isso é tradicional, duplas produtivas? Desenvolver atividades por meio de duplas produtivas, trabalho em equipe, né? Acho que não, não cabe muito, né? Não cabe muito na tradicional. Mas vamos comparar. Vamos ver as outras. B. Elaborar o planejamento de ensino a partir da realidade social dos estudantes e da proposta pedagógica da escola. Jamais, a perspectiva tradicional não se preocupa com a realidade do aluno. Ao contrário, ela, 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 ela é agressiva, né? Ela, o aluno é que tem que receber a realidade dita pela escola, pelo professor e sem se preocupar com os conhecimentos prévios, com a vida social dele. Então, isso é, com certeza B não é tradicional de jeito nenhum, tradicional jamais é, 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 entende a, a realidade do aluno como critério para poder montar um planejamento ou fazer qualquer coisa educativa, jamais. Então, B não é de jeito nenhum. C Discutir discutir o planejamento de ensino e refletir sobre objetivos. Jamais, não, não tem, não tem essa, essa, essa coisa de discutir, de, de. professor sozinho ele decide, ele é o dono da verdade. Não se discute nada, letra D de dado. Elaborar um planejamento de ensino considerando exclusivamente a proposta curricular oficial, elencando os objetivos e conteúdos a serem assimilados. É, isso tem muito cara de tradicional, né? Quando ele fala exclusivamente, ele está dizendo que o professor ele não vai se preocupar com mais nada, né? Ele vai só olhar a proposta pedagógica da escola. Não quer saber se tem um aluno com deficiência, não quer saber se tem um aluno que está atrasado, um aluno que tem é, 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 dislexia, ou que tem é, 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 qualquer outra outra dificuldade, né? Ele não se preocupa com quem ouve. Ele só se preocupa com o que ele fala. Letra D, esse exclusivamente deixou muito a cara do tradicional. E letra E? Discutir a contrato pedagógico com os alunos. Ah, não. O não. Ah, U é. Dis discutir o contrato pedagógico com os alunos a cada início de ano. É, isso aí não é tradicional jamais. Então, claro que o gabarito, como o pessoal falou, é letra D. É muito difícil, velho, errar e de até que todo mundo acerta, puxa é de brinde é uma banca boa mesmo então gabarito letra D é uma prática tradicional montar todo o seu trabalho de professor baseado exclusivamente nos documentos curriculares sem flexibilidade sem conversar com alunos sem sentir né, os alunos sem fazer uma avaliação diagnóstica e tudo mais então isso é tradicional né Vamos logo para três vamos sim três na tela o currículo escolar se configura como a base do planejamento educativo e sua construção é permeada por concepções de homem e de sociedade. Considerando as teorias que permeiam as ideias sobre currículo, a perspectiva pós-crítica propõe. Então, olha lá. É uma questão de currículo, certamente domingo, vão ter duas outras questões de currículo com, cert... no mínimo, duas. É, de todos os assuntos tradicionais, vão ter no mínimo duas questões. É uma tradição da IDH Tech. Então, tem que assistir as aulas, tá bom? Quem assistir minha aula de currículo vai entender tudo. Então, bora lá. Três teorias principais, né quando ele fala que permeiam né, a, o currículo, que é a tradicional, a crítica e a pós-crítica. Ele quer encontrar aí dentro das letrinhas a que está aliada a pós-crítica. A balada, as poucas palavras pedagógicas atrás, eu dei... Uma aula, uma balada completa só sobre currículo. Não sei se foi só, mas 90%. São muitas questões de currículo. Então, quem vem nas baladas está sabendo, né? Eu não vou poder agora fazer, agora explicar tudo do mínimo detalhe, né? Mas vamos lá, vamos descobrir. Vamos ver se o pessoal vai subindo no chat. Já subiram. É letra A. Letra A tá ganhando? Então vamos, então vamos ao contrário? Vamos dar vamos. E para trás? Vamos. Vamos lá. É. Letra E. A perspectiva de um currículo unilateral em que as relações de poder sejam neutras. É, aí vai ser, é bom, né, que cada pessoa em casa ela puxe uma setinha de cada letrinha e coloque que perspectiva é essa? Que teoria é essa? Com certeza aí na letra E é a teoria tradicional. Relação de poder neutro, ou seja, não importa a relação de poder, só a tradicional, porque para crítica, relações de poder importam muito. Para pós-crítica importa também. Não é a coisa mais importante. Essa coisa do, do rico contra o pobre, classe dominante contra a classe dominada, isso é muito teoria crítica. Teoria pós-crítica também leva em conta isso, mas não é a, a bandeira principal. Como é a crítica? A crítica, isso é a bandeira principal. A luta de classes é a bandeira principal da teoria crítica. Já na teoria pós-crítica, ela reconhece que existe uma luta de classes, mas ela entende que o indivíduo, o ser humano, é mais importante do que isso. Aí tem toda uma questão aí. É, é individual, né? uma visão individual do ser humano. Então a letra E, eu tô, eu tô de trás para frente nessa questão, tá? A letra E, sem dúvida, é tradicional, porque neutralizou as relações de poder, ou seja, não é um assunto que importa. Relação de poder neutra é a mesma coisa de dizer não, isso aí não importa. É, isso é a cara da tradicional, porque na tradicional, a classe dominante, né, os ricos, é que controlam tudo. E para eles, esse assunto de relação de poder não é um assunto gostoso, é um assunto constrangedor. Não se fala nisso, tá bom? Letra D. Um currículo linear, sequencial e sistematizado. Isso também é tradicional. Linear, sequencial e sistematizado, ou seja, que não tem relação entre as disciplinas, que não tem interdisciplinaridade, que não tem transversalidade. Se ele é linear, ele não tem curvas. Ele é reto. Não é? Ele é sistemático, engessado. Que currículo é esse? É um currículo é, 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 completamente engessado um currículo na perspectiva da ideia tradicional. Então, letra D também é tradicional. Letra C. A retomada da perspectiva de currículo enquanto conjunto de objetivos, procedimentos e métodos com vistas a resultados. Também tradicional. Lembra? Escola fábrica, educação no modelo fabril, meta meta produção e resultado, produção e resultado. O currículo tradicional John Bobbit, no livro De Currículo, falou que o melhor modelo para a escola para produção escolar era o modelo fabril, a fábrica, o aluno produzindo sem parar. Então, CD é tudo isso é tradicional. Letra B de bola. Um currículo que considere as relações entre ideologia e poder. Aí é crítica. Total. Crítica. A visão marxista, a revolução do proletariado, a conscientização política. Todo aluno é um militante, todo profissional da educação tem que ser um militante. É, vamos, né? é, é. é, é, é o anarquismo né está envolvido nisso né a escola de frankfurt está envolvido nisso é a ideia de que, de que a, a escola é um centro de formação ideológica e que a escola tem que treinar os alunos para lutar contra a classe rica para lutar por igualdade social não é é a teoria do currículo que critica né que acha que a escola que acredita que a escola é um centro de treinamento de militantes então ideologia e Poder, são as bandeiras da escola crítica. Então, puxa aí da letra B e bota assim, crítica. Só só a letra a. Tá todo mundo acertando tudo, vice-se. É? Essa, essa questão aqui já não é tão simples assim. Essa questão aqui tem que saber. Tem que ser aluno do professor né pra saber. Essa aqui não dava para resolver por eliminação, não. Ou você sabe, ou não adianta. Então tem que ser letra A. Lê pra gente a construção de um currículo multicultural que considere as manifestações culturais do mundo contemporâneo. Muito bem, a teoria pós-crítica, ela é a atual, a contemporânea, não no sentido que as escolas obedecem a ela atual, não. Estou falando de movimentos teóricos, né? Os teóricos da de escola tradicional, né? os, os escritores, né? a doutrina é do início do século XX, 1920, por aí, junto com a Revolução Industrial. Os teóricos da escola tradicional é da segunda metade do século XX, né? E hoje a gente está aí na efervescência. Cada mês, vários livros são lançados, são do momento, são atuais. Tadeu Silva, Giliano Sacristan são os pais desse movimento, mas atualmente a doutrina pós-crítica está se formando, né? Ela é contemporânea, né? Ainda que as escolas não obedeçam isso, mas ela é a do momento. E sim, ela, ela acredita no multiculturalismo, né? O que é o multiculturalismo? Pessoas de várias culturas, de várias etnias, com várias ideias diferentes. Religiões diferentes, cor de pele diferente, orientação sexual diferente, né? Enquanto a teoria crítica olha para o alunado e vê apenas uma massa cinzenta de militantes todos iguais, né? que precisam lutar contra a opressão dos ricos contra os pobres, já a teoria pós-crítica não, ela, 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 ela vira esse olhar, ela tira o olhar do conflito, mesmo reconhecendo que ele existe, ela tira o olhar do conflito e coloca o olhar. Na individualidade, na cultura de cada aluno, na diversidade, nas necessidades que cada um tem, essa visão humanística, né? É, que aí você vai ter as palavras-chave, né? Multiculturalismo, não é? Pós-estruturalista, diversidade, são as palavras-chave aí da teoria pós-crítica. Letra A é o gabarito, com certeza. Letra A de quê, Cíntia? Aprovadíssimo seremos em nome do Senhor Menino, o Cíntia tá na ponta da língua Meu filho, tem coisas que eu decoro é. <laughs> Tá certo tem, tem comentário eu posso ir para os Tem uma, uma dúvida interessante A Claudiane Rodrigues tá perguntando se você conhece a banca ASEG, que será a banca de Brejo da Madre de Deus Menino do céu, eu nem sabia que ia ter Concurso em com, Brejo da Madre de Deus Não é isso? É Ela não tem a paixão de Cristo, né? É, sim. né? Oh, yes. no, no distrito de Fazenda Nova Oh, yes. Já foi, Cíntia? Não. Já fui, Cíntia. Ai, que maravilha. Morro que de inveja. Cansado. Ai, ah, eu adoro cansar. Porque fica andando para lá e para cá. Não? Ah, sim, mas eu amo cansar e depois. Eu, eu descansar. gosto do teatro mais fixo, assim. Não, eu, eu queria muito essa experiência. Deve ser muito mais. Mas é né? emocionante é emocionante. Ei, deve ser. E não tem como não se emocionar. Se você ama Jesus Cristo, não, não, não você tem. pensa que ele passou nas leis espirituais para poder pagar a dívida, né? Sim. Porque o diabo tava co cobrando, eu quero. Sim. Cadê? Aí Jesus quero disse: não, então sangue. eu vou justificar pelo meu sangue. E aí é uma história muito linda Perfeita. tudo isso. É, é, eu gosto muito, mas assim, tem o um DVD. <laughs> não, eu quero ir lá, eu quero, é. ir lá. Eu quero ir lá. Quero ir lá. Então, não conheço. É a Sérgio, é com S. Não, a Sérgio com dois S. A, S, S, E, G, E. A Sérgio. Sim. Não, nunca ouvi falar nessa banca. Deve ser criada aí no mês passado pelo primo do prefeito de Brejo. <laughs> Mas, não, né? Mas vamos preparar. Com certeza vamos ter esse edital. Cadê o CNPJ? Pra gente fazer uma consulta aí. É, é. Realmente, quando essa E nunca ninguém viu, é. Ninguém nunca viu. O prefeito vi. disse: Olha, vou fazer uma, um concurso. É, aqui. Na e na aí barata. um negocinho, eu. Na mamata. Ó, oh, Bárbara, Bárbara Carlos Tá perguntando o vai Não garan... estou ter... Escuta, alô hum. prefeito de Brejo da Mais de Deus. Eu não estou garantindo que vai ser isso. <laughs> tá bom? Cuidado, que agora tá um pouco famoso. É, assim, tá vindo sim. afinal em cima de mim direto. Atenção, prefeito da Mais de Deus. Não estou acusando que o senhor fez Eu disse que assim, deve ser. Há uma probabilidade. Acho é. que o senhor sabe. Não se é prefeito do interior, ou a senhora, não sei, quem é, quem é prefeito de Brege. De Brege, mas o senhor sabe como é, infelizmente, o interior, os concursos. Né, uma, um, quando é uma banca assim, muito, muito desconhecida. Rola, acontece muito de, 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 de o dono da banca né ser muito próximo da prefeitura. Mas eu não estou dizendo que é o seu caso, tá certo? Se fosse a FGV, a Sebraspa, a FCC, eu sabia que o senhor não conhecia o dono. Não é? A Idecanda. Mas a Sérgio, quem é? Ninguém sabe. Nunca nem vi. Mas pode ser também que o senhor não conheça. Então. Vou lhe dar o benefício eu da também dúvida. Também não né? conheço. Não vou lhe condenar, não. Quem sou eu, meu Deus? E Bárbara Carlos tá perguntando se vai ter aulão para Itamaracá. Já perguntaram aqui vai, também se Bárbara. vai ser em Recife. É porque eu passei da pergunta. Então, bá, eu tenho que ver. Eu vou fazer uma enquete para saber de onde tá a maioria das pessoas, sabe? Eu tava querendo fazer em Paulista, lá no auditório da. Uninassal do lado do shopping Paulista Nightway. Que ficaria mais ou menos no meio do caminho de quem é da região de Itamaracá e dali. Só que não sei se o pessoal de Recife acheia muito, né? E por mais que o concurso seja em Itamaracá, o meu maior público é daqui. Então eu fico preocupado de botar pra lá e o pessoal daqui. Tá ah, e eu quero fazer um negócio grande. Eu vou começar a vender os ingressos agora, dia primeiro. Eu queria lotar pelo menos o Fafiri. Sabe? Passar ali de 400 pessoas. Mas. Eu vou ver onde é que vai ser. Vou fazer enquete nos grupos. E aí, vou, aí a maioria vai ganhar. Certo. Estefânia é, Carolina está dizendo que em condado será realizada provas em, provas em seis escolas e algumas ficam um pouco distantes. Né? São distantes umas das Mas, outras. Mas, o Estefânia, essas seis, todas são para o professor 1? Um, porque a gente está levando só para o professor 1. Um, entendeu Todas as seis são professor 1? Um, tem que ver isso, entendeu? Ok. O é. Washington okay. França também estava falando se havia alguma informação sobre o Brejo da Madre de Deus, né? Que a gente falou agora. Pronto, estou tá sabendo agora. Está é a informação, Estou né? sabendo agora, glória a Deus. Vamos botar o concurso, vamos criar o curso e colocar lá. Vou olhar os outros editais da Sérgio, se ela já fez algum edital, para ver qual é a tradição dela e vamos montar o curso. Com certeza. Já é fato. Conde na Paraíba e Brejo da Madre de Deus são os próximos que a gente vai publicar aí. Ok vamos para as questões Vamos questão de número 4 na organização e gestão do currículo escolar a interdisciplinaridade enquanto abordagem teórico metodológica que integra diferentes áreas do conhecimento favorece vou ler de novo, vou ler de novo. Lê. na organização e gestão do currículo escolar, a interdisciplinaridade enquanto abordagem teórico-metodológica que integra diferentes áreas do conhecimento favorece. Então, bora lá, uma questão sobre interdisciplinaridade, né? Então, vamos lá, no contexto do currículo. Bora lá. O pessoal tá subindo já no chat, não? É, até agora não. E aí, pessoal, vocês acham que é qual? Subiu uma agora de. A... Não, espera a maioria, espera a maioria. Quanto eu a... sentir que é a maioria mesmo aí do falo. Três. Espera a maioria. Dois <laughs> Não, não, espera a maioria. Porque isso é ruim, entendeu? A pessoa responde errado, ela fica Enquanto isso, vamos responder dúvidas aqui, é, Risolene está perguntando se vai ter aulão, é, se no aulão vai ter parte reservada para a guarda municipal, no aulão de, de Tamaracá. Não, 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 infelizmente não. A gente só tem realmente para professor. A gente ainda não tem, Risolene, é, preparatório para outras áreas. A gente é educação e começando saúde. Fabiana Muniz está dizendo assim, professor, qualquer coisa se defende dizendo que é o dono da banca de jornal da cidade. É, pronto. <laughs> dono é. da banca de jornal. É isso, é isso, eu quis dizer isso, a banca de jornal. Ai, ai. Gostei, Fabi, gostei. Todos de até agora. Pronto, então vamos lá, letra A: A construção de um currículo inflexível e sistêmico. Jamais, né? Aí não é interdisciplinar, aí não tem interdisciplinaridade. Aí a gente chama de. Disciplinaridade apenas. Se ele é sistêmico, inflexível, ele não é nem pluri, nem multi, nem inter, nem transdisciplinar. Ele é meramente disciplinar. Letra B de bola. Uma perspectiva A crítica de currículo. A crítica quer é dizer que não tem crítica nenhuma, né? Se ele não tem crítica nenhuma, ele não é nem crítica nem pós-crítica, ele é tradicional. Se ele é tradicional, então é um currículo engessado, um currículo disciplinar também. Letra C. Uma visão equivocada da relação entre as disciplinas curriculares. E yeah, é, traz uma. Isso aí não é nada, tá, pessoal? É só palhaçada. Não, a interdisciplinaridade não traz uma visão equivocada, não, ao contrário. Letra C, tá. Se quem marcar C aí. <laughs> Vou ter que botar no cantinho do pensar. Letra D. A transversalidade do conhecimento através da organização do trabalho didático-pedagógico a partir de eixos temáticos. Perfeito. A interdisciplinaridade, ela tem uma ideia de transversalidade, né? Conhecimento ele fica horizontalmente entre as disciplinas. Não é uma transversalidade no nível. Total como é na transdisciplinaridade, porque aqui na interdisciplinaridade as disciplinas se mantêm, não é isso? Vocês sabem disso. As disciplinas se, se ficam totalmente ah, ah, mantendo as suas estruturas, porém elas se conversam, elas se comunicam, não é? é? Através de eixos temáticos. Então, parabéns. Letra D de Deus está trabalhando em nosso favor, é o nosso gabarate. E letra E. A valorização de uns temas em detrimento de outros. Não, não é assim. Ainda que na interdisciplinaridade é comum uma disciplina ser a, capitane, a, a capitana, ela capitanear o projeto e as outras apenas participarem, ainda como coadjuvante, isso não quer dizer que na temática um tema seja mais importante que o outro. Presta atenção. A letra E falou sobre tema. Tema. Um mais importante em detrimento do outro, né? em desprezo do outro. Não. Uma coisa é você ter disciplina protagonista e disciplina coadjuvante em um projeto interdisciplinar. Isso é comum, não tem problema nenhum. Mas as temáticas não têm essa relação hierárquica. As temáticas ou a temática têm a mesma importância. Você não vai ter uma em detrimento de outra. Tá bom? A letra E é totalmente errada. Só boa a letra D de Deus já trabalhando a em nosso favor. Show. Amém. Vamos, vamos para cinco? Vamos para cinco. As diretrizes curriculares nacionais para a educação básica indicam que o projeto político-pedagógico da escola se configura mais do que um documento, uma vez que objetiva uma escola democrática e autônoma e com qualidade social. Nessa perspectiva, a autonomia. Então vamos lá. Tanto a DCN, como a própria LDB, como a BNCC vão falar da escola autônoma e a própria obra do PPP, né? Se você pega os livros de Ilma Passos Veiga, ela vai trazer os princípios do PPP. E um desses princípios é o princípio da autonomia. Não é autonomia de pensamento, pensamento crítico, é, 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 a criança que fica, fica, é, fica é, o, o aluno que começa a ter ali emancipação de ideias de pensamento. Não é isso. O princípio da autonomia do PPP é o princípio da autonomia de gestão é a escola livre para gerir seus assuntos. Tá bom? Então, cuidado. Quando se cai uma questão de princípio, eu sempre alerto isso. Quem assistiu minha aula de PPP na plataforma, quando eu boto lá os princípios, eu falo, né? Cuidado. Esse, isso aqui não tem nada a ver com o que a gente está acostumado. Não é o princípio da autonomia, não é a autonomia de pensamento, pensamento crítico do aluno, não. Né? Princípios e valores, formações de atitude, tem nada a ver com isso. A autonomia do PPP é a autonomia no sentido de. Gestão Mas essa escola tem autonomia em que sentido? Vamos ver Já tem gente subindo ou não? Já, a maioria subiu B B de bons salários merecemos receber, receber. Muito bem, letra A Refere-se exclusivamente ao gerenciamento dos recursos financeiros pela escola Não, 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 não Jamais B Engloba a gestão pedagógica, administrativa e financeira Sim, muito bem Gestão administrativa, que é a gestão... Veja, PPP. PPP. Dimensão política, relações humanas. Política é o primeiro P aí. Pro, é, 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 desculpe, não. Vamos lá. PPP, projeto político-pedagógico. Projeto administrativo. Político, pessoas, relações. Pedagógico, assuntos pedagógicos. Então, é na dimensão administrativa, é na dimensão de relação de pessoas, quando eu digo administrativa é também financeiro, é? Né? E é também na dimensão pedagógica. Então, letra B, é claro que é o gabarito as três dimensões da autonomia de gestão. É claro que essa autonomia, pessoal, ela não é integral. Cuidado! Há um grau de autonomia há uma margem de liberdade para a gestão escolar junto à comunidade tomarem decisões. Obviamente existe uma relação política-administrativa na qual a escola está inserida e muitas vezes a escola precisa também se adequar às determinações superiores. Na teoria, né, os que os teóricos queriam é que a escola tivesse uma autonomia integral, mas não é assim nem a prova vai cobrar desse jeito existe autonomia de gestão para essas três dimensões Existe. mas se quer uma questão dizendo assim existe limite para essa autonomia sem dúvida sem dúvida não é integral não não é bicho solto na voou não entendeu tem autonomia tem com algum limite com certeza letra C diz respeito apenas à escolha dos gestores pela comunidade escolar nada disso letra D desvincula a escola do órgão municipal ou estadual de educação gradativamente. Não há desvínculo nenhum, tá bom? não escola bicho solto sozinha não. E letra é Permite ao gestor escolar tomar, tomar as decisões sem consulta a instâncias maiores. Não, também não é assim. Ele até a da decisão ele pode até tomar, mas é, a relação com a com instâncias maiores é permanente, não é? É permanente. Então, essa consulta, às vezes, ela é ela é, ela é depois. Mas tem que acontecer. Porque é. há uma fiscalização. Ok. O Washington França disse que viu agora que a SEG aparentemente organizou apenas dois concursos ambos de prefeituras da Bahia Capela do Alto Alegre e Teofilândia. <laughs> Teofilândia. Mesmo. Eu acho muito estranho o município com o nome Lândia no final. <laughs> é muito interessante. Disneylândia? Né? Que é isso, pô? Teofilândia. Pois é. Aqui em Pernambuco tem Moreilândia. Sim. Moreilândia. Sim. Tu não conhece? Claro que conheço. O município não, mas já ouvi falar sim. Tem Mo... pessoas conhecidas de lá, de lá, lá Peste. Moreilândia. município pequenininho do lado hum. de Ceará ali, perto de Oroz. Isso. Perto de Oroz, perto de Granito. Morei, do outro lado, de lá da Serra. Hum, Eu fui lá. É hum. a Terra do Mel, né? Sim. É a Terra do Mel. Pois é. Moreilândia. Você sai em Oricuria e pega pro lado de Bodocó e Chu. E vai pra Morelândia. Isso mesmo. Tinha um jogador no Salgueiro, que o nome dele era Morelândia. Sim, sim. No, no, no Salgueiro, né? Será que ele nasceu lá? É, talvez. <laughs> eu nunca achei esse time do Salgueiro. O tempo do Salgueiro tinha Tinha Morelândia e tinha também um lateral que era. Não sei o quê, em Biribeira Daqui Eu Biribeira. não lembro. não eu sei que a gente assistiu um jogo desse time. Foi o único jogo que eu levei Gabriel pro estádio. Ah, foi? Foi Salgueiro contra a América do... de Natal. Tá <laughs> Torcida bom. quase ninguém, porque, enfim, tem que ser assim, né? É. Mas a gente acompanhava o Salgueiro. Porque o pai dele é de lá, né? A família do pai dele ah, é de lá. Ah, entendi. É o Carcará, o Carcará. Isso, é o Carcará. Ele tem que torcer pelo Salgueiro também, pô. Ah, então. <laughs> ele tem que torcer pelo Salgueiro, o cheitinho. Então. Ele não gosta de futebol, tu sabe, né? Não sei não. É, ele não gosta de futebol. Como ele é que não acha... se gosta de futebol? É assim, então. Ele... Tem essa possibilidade? Não é assim. Ele acha que o Brasil é, é, valoriza muito o futebol em detrimento de outros esportes. Ah, Nós claro. temos grandes atletas em outros esportes. Sim. E não, isso não é valorizado. Só passa futebol, sim, só fala de futebol porque... e que o Brasil é o país do futebol quando não é na cabeça dele, entendeu? E o... É por isso que ele e acaba não gostando de futebol. Quer que tenha feito eu torcer, Ele, torce, ele pode, pode torcer pros outros times também. Ah, então, vai lá. pula <laughs> e basquete. Né? Sim, sim, pois é. Mas aí ele acabou. De tá muito crítico, deixa ele crescer. É filho de Cint, é filho de, Cíntia, é filho de Sim, sim, sim. Com 25 anos claro, ele tá aí torcendo pro Santa Cruz aí é no Claro, lá. claro, com certeza. Olha, Miriam Rabelo disse que sente falta de ideia específica pra português. Dois. Sinta falta, não, Miriam. Sinta <laughs> não, viu? Quando tem, a gente bota. Assim, quando quer a literatura, a gente bota, como foi Pombos agora, né? Depende, depende do que é. Porque geralmente é a mesma coisa, né? De português 1. Tem que ver a diferença. Vamos lá cinco é ou já fiz cinco já fez qual a resposta da cinco não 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 veio toda a letra não letra d já já vimos já foi tudo a letra cinco a cinco todas as letras então Eu acho que era b então Lê a b aí. engloba a gestão pedagógica administrativa e financeira isso tu leu a letra e Sim, permite ao gestor escolar tomar isso, as decisões. Isso, isso, é, é letra e B de bola. Palavras. Bruno nem botou o gabarito, tá devagar demais. Bruno. Olha, Paula Silva tá dizendo que a filha dela tem um ano e três meses. Quando começa a música de preparação, ela já fica rindo. ela conhece a é? música <laughs> da balada. Um ano e três meses, Juí. É. Jasmin, o nome dela. Caramba, Jasmine. Lindo, né? Que lindo. Nome árabe, né? Sim. Jasmine. Eu lembro de Jasmine, né? A princesa, namorada do Aladdin. Sim, o melhor desenho. Inclusive, esse último agora, que, tá, que é... Que é de gente, De né? filme, né? Como Sim. é que chama? Live Action. Eu esqueço. Tá, é bem, bem. tá bem emocionante. Tanto Dumbo... Como Aladim eu assisti no, no, no Disney Plus. Né? E Esse, amei, amei. Dumbo eu amei ainda mais. Eu tenho muita resistência, né? Pra assistir assim, desenho de live action, porque eu acho que não fica muito. Não, não, mas coisa nesse caso fica. Nesse caso mas Aladim ficou muito show. Foi, foi. Nesses Fantástico. dois ficaram. Se a pessoa não me contar que ela é live action, eu acredito que é desenho. Então. De ficou lúdico mesmo. mesmo. É, interesse? É, ficou, não dá pra perceber, ficou muito não. Muito bom. Não é uma adaptação pra sim. realidade, não, interesse. Sim, Continua sim. mágico. exato, F Exato, ficou. E é adorável. Eu é. gostava da, das músicas da Aladinha. Perfeitas. A Ladinha era muito massa, pô. Era, era assim. Eu me lembro quando saiu o filme... Desenho, né? Uhum. Que tinha os biscoitos do passatempo, eu colecionava tudo. <laughs> os personagens que tem o, o macaco, era, né? O micozinho. Assim, que ajudava ele, que ele roubar, né? Abu, Na praça. Abu dele. é a bu. E ele sempre ficava brigando com o tapete, sim, tá ligado? Era. Ele e o tapete, a confusão <laughs> da boa. Era um moído. Parem vocês! O tapete, tome cascuda, eu. Tá, que chute! É. Abu e o tapete. E uh, o. Uh, uh. O gênio também participava de vez em quando, mas Sim. o tapete e o macaco era confusão. Era da... confusão grande. É, a parte cômica do filme, né? Isso. Gosta, Aladinha, eu gosto, hein, pessoal? Aladinha é muito bom. Aladinha eu gosto. Vamos lá, onde é que eu tô? Na seis. Vai, faz a seis, vem. Na organização do trabalho pedagógico, o conjunto de atividades ligadas entre si e planejadas para ensinar um conteúdo, etapa por etapa, de forma gradual, de acordo com o objetivo de aprendizagem, é denominado... Vamos lá, pessoal. Tem mais de um nome para isso, tá? Tem mais de um nome para isso, tá bom? Esse, essa organização pedagógica, né, que, que prevê a aprendizagem por etapas, com planejamento próprio é, é, previamente feito, ensinando uma coisa de cada vez, visando um conhecimento maior no final. Como é que é o nome disso? Vamos ver. O pessoal está respondendo o que aí? Letra D. É a campeã... Todas as respostas D. É, então, agora. vai, letra A: Contrato Pedagógico. Nem, nem sei nem o que é isso. B. <laughs> Projetos de intervenção. É, não tem nada a ver também. Isso existe, mas não tem nada a ver. C. Atividades interativas. Não. D. Sequência didática. Muito bem. Sequências didáticas. Também podem ser chamadas de unidades didáticas. E ainda pode ser chamada de plano de ensino. Tá bom? Plano de ensino, unidade didática. E. É, Sequência didática são sinônimos, tá certo? São sinônimos. Então, é claro que é isso aí. E letra E? Transposição didática. Não, não. Sei nem o que é isso. <laughs> Essa questão é foi ridícula também, né? Isso aí. Alô, Ideagatec. Ideagatec. Eu tô, tô chegando. Aí, é condado. Vai. Sim. Tem comentário ou posso ir pra última? Pode ir pra última. Pode ir pra outra, vai. Sobre as regras de organização da educação básica hum. nos níveis fundamental e médio, hum. a lei de diretrizes e Bases da educação determina no artigo 24. E acho que essa questão vai dar problema, viu? Quem falou fundamental e médio, foi? Fundamental e médio. É, é uma questão antiga, antes do novo ensino médio. Quer ver? Vai, letra A. Carga horária mínima anual de 800 horas, distribuídas por no máximo 200 dias de efetivo trabalho escolar. Tá errado por conta dessa palavra máximo aí, né? A letra A tá errada por conta do máximo. É tudo mínimo. Tudo é mínimo. Tanto horas como dias é sempre mínimo. Falou em carga horária, é sempre mínimo. Tá bom? Aprende isso aí, concurseiro. Nunca máximo cabe em carga horária. É sempre mínimo, tá certo? Letra B. Carga horária máxima de 800 horas e 200 dias letivos. Tem mínimo nenhum aí, né? Não. Vai ser. Carga horária mínima anual de 800 horas, distribuídas por um mínimo de 200 dias de efetivo trabalho escolar. Quer é que eu de novo? Lendo, eu lendo você. Carga horária mínima Sim. anual de 800 horas, Sim. distribuídas por, no mínimo, 200 dias de efetivo trabalho escolar. Tá certo. Por que o pessoal disse a letra D? Ah, não, ninguém disse nada. Não, não tinha dito nada. Essa ainda. ninguém disse nada. Essa não. Tá certo, entre aspas. Tá começou a dizer D, não. Na seis começaram a dizer D, aí já no final começaram. Algumas pessoas disseram C, sim. Veja, pessoal, mas tá, o gabarito dessa questão é C, mas tá errado ainda. Por que tá errado ainda? Porque isso serve só pro fundamental. O médio não é mais assim. O médio hoje são mil horas. Anuais distribuídos por 200 dias, no mínimo, né, de efetivo trabalho escolar. Se fosse educação infantil, seria trabalho educacional. Atenção para você que vai fazer prova domingo. Pode cair uma questão de educação infantil. Se fosse educação infantil, aí é a letra C, todinha bonitinha, só que no final não é efetivo trabalho escolar. É trabalho educacional. Aprende isso, tá? Trabalho educacional conta na carga horária. Piuí, tá, tá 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 na hora de lanchar. Meu lanchinho, meu lanchinho, vou comer, vou comer para ficar fortinho. O recreio entra, pintou, pulou, dormiu, cochilou uma sonequinha gostosa. Conta. Trabalho educacional conta tudo. Trabalho escolar só conta sala de aula, conteúdo. Parou para lanchar, o relógio para. Parou para passear, o relógio para. Parou para recreio, brincadeira, o relógio para. Então vamos lá. Se domingo na tua prova cair a carga horária da educação infantil, a resposta certa é no mínimo 800 horas, distribu distribuídas por no mínimo 200 dias letivos de efetivo trabalho educacional. Se for educação infantil. Se for fundamental, aí é no mínimo 800 horas também, distribuídas por no mínimo 200 dias também, só que não é trabalho educacional, é efetivo trabalho escolar. E lembra, excluindo-se os dias reservados para os dias dos exames finais. O que é exame final? Qualquer tipo de prova, prova teste simulado, recuperação, dias de prova não conta para carga horária jamais. Isso no ensino fundamental. Já no ensino médio não é 800 horas, é no mínimo mil horas distribuídas por 200 dias, porque essa prova aqui, essa questão é de antes do novo ensino médio, não é? Então, por isso que está desatualizado. Então, se a gente apagar a palavra médio do enunciado, ser só fundamental, o gabarito é a letra C. Mas se mantiver o enunciado como está com a palavra médio, essa questão estaria anulada, pois não tem resposta, já que a letra C. Aplica-se apenas ao fundamental. Para o ensino médio, tinha que ter mil horas. Tá bom? Vamos ver o resto? Letra D. Carga horária mínima anual de 800 horas, distribuídas por no mínimo 200 dias, dos quais 20 dias serão reservados aos exames finais. Não. Não tem nada de dia reservado para nada, dos quais não, não, não. Esquece disso. Não inclui na carga horária. 200, dos quais 20, não. 200 de aula. Se o ano todo vai ter 220, problema da escola. Mas não pode usar nenhum dos dias dos 200 para fazer provinha, testinho, recuperação, final, ou o que for. Tá bom? Erradíssimo. Na carga horária oficial, exclui-se os dias reservados aos anos finais. Eles não contam para a carga horária. São dias neutros que não contam para os 200 dias. E letra E. Cargo horário inferior a 800 horas e superior uhum. a 200 dias letivos. Não, não. É tudo no mínimo, no mínimo 800, no mínimo 200, tá bom? E não, aí eu acho que está respondida a dúvida de Simone Andrade, porque Sim. ela disse que viu uma, uma explicação Sim. de que o ensino médio ia mudar de 800 para 1.000 até março de 2022. Aí ela tá, ela disse, já estamos em 2023, mudou mesmo? Pronto, Simone, mudou, mudou. Novo Todas as escolas do ensino médio têm 200 horas a mais no ano, ou seja, uma hora por dia a mais. E no, daqui a dois anos vai para 1.200, e daqui a quatro anos vai para 1.400. E aí cumpre o ensino integral universalizado no ensino médio. Muito bem, Simone, já mudou. Por isso que essa, essa questão ficou sem resposta. Se tirar a palavra médio do enunciado, é a letra C. Se deixar como tá, a questão está anulada, porque o ensino médio não tem 800, tem mil horas. Mas não importa o ensino médio para a prova de condado domingo, né? Só para quem vai fazer o Estado da Paraíba, aí sim. Ok, vamos mandar mais beijo para filho? É, Geisiane Paloma, Lucas Lucas Gabriel e Davi Braia. David? Brian, eu David acho. David Brian e Lucas Gabriel. E quantos anos ele tem, então? Não Ela não, não disse a idade, só disse. Alô, um... Lucas! Alô, David! Grande abraço do professor Abner, eu pra vocês, cara. Direto aí de Pesqueira, Pernambuco. Tá um friozinho hoje aí ou tá calor de torar? <laughs> à noite, normalmente, não, lá por lá, né? Normalmente cai um pouco. É isso. É isso. isso? Ninguém tá falando nada com o Tá falando os acertos, né? É, a Dilma é, é, é. Maria, 6 7. Silvia hum. Correia, 6 barra 7. Hum. Maria Severina também, 6 7. Qual foi e a, qual a, foi a que todo mundo errou? Qual foi a difícil? Eu acho que foi essa última, né? Não, essa não foi difícil. Que eu, eu, que eu vi assim, as pessoas colocando diferente. A 5 e a 6. Tá foi difícil, Não, mas tem que saber, Foi, foi. A, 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 a de teoria do currículo ali, é aquela difícil, mas. Mas todo mundo tinha acertado. Foi. Né? foi. A, a três. Porque... Aqui eu vi algumas respostas diferentes. Foi na 5 e na 7. É minha tropa, sim é ah, é. Deixa eu mandar um abraço pra Vanessa, vendedora da loja Diesel do Shopping Rio Mar. Minha aluna querida, hoje eu falei da, dos outros alunos que me encontrou. Fui lá na Disney ver se arrumavam uma camisa e estou emagrecendo, mas cadê? Tem que emagrecer mais ainda para caber. Mas ela tava lá, professor, não sei o que, me deu um abraço, disse que eu era um professor maravilhoso dela na época do presencial. Não é, não é da área educacional, não, não. É de outra área, das carreiras administrativas. Eu disse que ia mandar um beijo pra ela hoje. Vanessa, da Diesel, do Shopping Rio Mar. Muito obrigado por todas as palavras de amor que você deferiu em relação a mim lá. Fiquei muito feliz. Beijo. Marta Campelo tá perguntando se o simulado de condado terá três oportunidades. Sim, é sempre. nosso É padrão ou não? Oi? Eu sempre boto três no simulado. Botou três ontem? Condado? Outro, outro, outro. Oportunidades para tentar. Ah, Tentativa, sempre, sempre é padrão. É sempre é. padrão. Pô. Isso. É, Simone Andrade disse assim: sou uma pessoa desacreditada, mas estou estudando as aulas da mentoria e pela primeira vez estou tendo um pingo de esperança. <laughs> Simone, abre o teu coração e recebe a luz, menino, no teu coração. E tu tem que dar um sorriso. A Bíblia diz assim: ó, que os que conquistam tratam as coisas que não são como se já fossem. Começa a dizer obrigado, meu Deus, pelo meu cargo, obrigado porque eu estou estudando bem, obrigado porque eu estou aprendendo tudo, obrigado, sabe? Começa a agradecer, até por aquilo que ainda não é verdade, mas já é verdade nas regiões celestiais, entendeu? Então começa a agradecer, começa a decretar sobre a tua vida, fé, acreditar, esperança, entendeu? É isso. Isso. Deixa só eu só ver aqui. É, Marta, tá dizendo, é, Marta Campelo tá dizendo que só tem uma, Bonon. E aí? <laughs> uma o quê, menino? Uma, uma oportunidade tentativa? é uma Oxe, Oxê, vai lá, Bono, edita lá agora. É, são três, Martinha. São três, Martinha. A gente nunca bota menos de três, não. Ou mais não, é padrão. Mas ele vai olhar. olha lá, em condado, rapidinho. Quem sabe, Bruno Errou? Ou <laughs> Martinha não tá sabendo fazer a segunda, mas deve estar, porque ela já fez outros. Enquanto isso, eu tô perguntando aqui a pergunta de Cleide Félix. Bom. Pessoal, o pessoal e o Chrome, que ele é o pessoal achando o Safari por causa do, do iPhone, do, né? IPhone? Não, não, não. não Safari é cheio de bronca, meu. Ah, Safari é safado. É. Eu sei porque eu tô usando iPhone. Que navegadorzinho safado, é. viu? Quem tiver usando iPhone aí, pode baixar o Chrome. que... É, é, só baixar. Exatamente. E pega. Baixa o Chrome que pega. Mas vê lá se tem um motor aí. Enquanto isso, o pessoal, tá a maioria aqui disse que errou a 7, porque confundiu com essa questão de ter colocado o médio junto, entendeu? Aí eles se confundiram e erraram a sete. Ah. Realmente. Realmente, Marta está certo, o Bruno errou. É. Pede desculpa <laughs> os alunos aí, Bruno. Desculpe-me, desculpe, pessoal. Edita aí, Patrícia. Três. Três. E obrigada, Marta por ter avisado a gente. Três, é padrão, é padrão. Ontem o Bruno estava culpado. <laughs> Arrasou. Eu fiquei conversando com a namorada dele e se atrapalhou. É, né? É três. Nosso padrão é três. Nada agora. Nota de aprovação. Tem que botar. É 40. 40. Tu não botou dois pontos pra cada questão? Não, porque eu já tinha feito. Ontem um. Então é 20. 20, né? é, então é 20 é. O Nilda tá dizendo: Deus traz à existência aquilo que ainda não existe. Simone, receba e tome posse. Amém? Amém. A bols... Ela tá dizendo que agora tá normal. Normal, professor. Botou as três? Bom, não... <laughs> Errou, entendeu? 500 reais de desconto no salário. Uau! Nossa Senhora! Espera aí. Pra se ligar. Olha, é Claudiane Rodrigues. Bruno namorando demais, hein? É, Bruno. Que é isso, Bruno. Que um erro besta desse não existe. Hein? Menos 500 aí, esse mês. Bárbara Carlos tá perguntando: essa alteração já é para Itamaracá? Acho que é a do ensino médio, né? Sim, já. Pra tudo. Desde 2018, que a lei tinha mudado e entrou em vigor em março de 2022. Mas. Acho que março de 2021, na verdade, não. Mas não vai cair questão de ensino médio, não, na, na... Tamaracá e nada, não. Sim. A tá pedindo para mandar o beijo de Sofia. Sofia, que saudade de Sofia deve ter crescido tanto, meu Deus. Eu vi Sofia em <laughs> junho, no Aluno de Véspera de Recife. Que ela me deu um presente, Isso Olha que maravilha. Foi. Sofia, tô com saudade de tu. Beijo. Vê se pede pra tua mãe te levar no Aluno de Véspera de Tamaracá. Dia 16 de dezembro. Vice, pra eu tirar uma foto contigo, que tu é maravilhosa. E linda, linda, linda. E por dentro e por fora, maravilhosa. Deus abençoe. Cleide Félix disse pra você responder a, a pergunta, mas eu não achei a pergunta dela aqui no chat. Aí eu não sei, Cleide, se você fez aqui ou se você fez no celular dele. É se fez pergunta, no celular né? dele, manda pra Diego, que é mais fácil. É. Diego passa pra ele, entendeu? É. Se foi aqui, desculpa, eu não achei. Coloca aí de novo. Nos oh, minutos finais. É isso mesmo. Né? E aí, podemos? Podemos Encerrou tudo? Oh, é Marta Campello, faça isso com o Bruno não, gente De primeira, ele é maravilhoso É, né? Então, tá bom Obrigado, Marta, por nos avisar esse erro aí, viu? Sim, isso mesmo Né? É isso, né? Podemos ir embora, Bruno? Semana que vem tem balada, não? Tem? Tem, tem claro Vamos fazer uma balada Uma revisão pra Lagoa de Itaenga E aí, como vai ser isso? Não, na balada, ok. E você viaja quando? Amanhã. Ah, tá. Então tá, então. Ó, oh, Claudiane, beijos para mais filhos. Sim. É, de Claudiane Rodrigues, Gustavo, de 10 anos. Alô, Guga! Eles são de Belo Jardim. Eita, viva Belo Jardim! Eu já fui aí, pessoal, em Belo Jardim. Fui fazer rapel lá na Serra... Nem sei o nome. Véio. Não, Serra... Mano o nome da serra que tem aí, hein? Esquecido. <laughs> eu fui lá em cima e tinha Zé Galego, um cara que morava lá em cima, sozinho. Comia banana e bebia água da rocha. Eita, aí não, viu? E, e a gente se perdeu, o negócio se perdeu, a gente se perdeu. Que pena que eu perdi o Orcô. Tinha foto lá, pô. A gente, chapado, não sei. Esqueci o nome da serra lá do Chapado, sei lá. É alto, alto, alto. A ortiga pegou, teve que fazer xixi nas né, pessoas. Jesus! É, porque quando a Ortiga pega só urina, ureia, a desceu e se perdeu lá em cima da mata. Mesmo depois que desceu, o, ra o, o rapel, o paredão, ainda era muito alto. Teve que bombeiro. Ir. Ah, quando, quando a gente se achou, era Dando bombeiro. trabalho pô, a polícia, Já era madrugada, rapaz. pô. Já era madrugada. Olha. pessoal na rádio falando. Foi. Foi umas quatro, uns 30, 30 jovens fazendo rapel lá em cima, menino. Só o pai, viu? Foi. Olha, a Cleide Félix disse é, que é o Recursos de Professor 2 para Pombos. Já, já foi falado, né? Que vai sair ah, na notícia. Ah, sim, exatamente. sim, amanhã de manhã sai. Sim, sim, com certeza. Era isso. Das questões repetidas, né? Sim, sim. Das sim. questões safadas. Aí, Josvenina tá dizendo: olha a tranquilidade do homem que vai viajar amanhã. A primeira dama deve estar tá doidinha arrumando as malas. Boa viagem, não, querido menino. Abner. Só vitória, menina. Tá Nem fez mala ainda, eu vou fazer. Eu não deixo ninguém fazer minha mala, não. Eu que faço minha mala. Muito bem. É o certo. Você Onde é, tá? Entendesse? Isso, exato. E outra, eu sou muito organizado. Pra alguém no meu nível de organização é difícil. Hum. A minha roupa já hum. sai na, na posição certa, ele já tá na ordem. A, a blusa, a, a calça, a cueca, tudo assim. Já, eu já vou já sai da mala o look completo de cada horário. Hum. Na ordem, entendeu? Do, do mais recente pro último um compromisso. Tudo na ordem. Isso aí eu desde pequeno quem faz minha mala sou eu. A vida toda viajei, acampei, né? A vida inteira. Eu que cuido das minhas coisas. Isso aí, nem minha gaveta, nem nada meu, guarda-roupa, isso é tudo eu, só eu. Então tá, quando eu crescer, eu quero ser assim. Não adianta, não adianta. <laughs> comigo não adianta. Ninguém me pegue nessas coisas que não sabe fazer como eu faço. Ninguém. Nem minha mãe sabia, nem Luciana. Claro, fazem o melhor, se esforçam, né? Mas o meu jeito é o meu jeito e só eu sei. Só ele. Encerrou, não? Encerramos. Largar, Cíndia. Larguei. larguemo né? <laughs> larguemo Um beijo, pessoal. Deus abençoe. Bênção sobre bênção na vida de vocês. Tá bom? Se você vive só de balada em balada, até semana que vem. Lembrando que sábado tem aula de véspera de condado. Para mentoriado, grátis. Para não mentoriado, vintão. Qual é o animal da, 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 da Cedro de vinte? É o mico, né? É o mico? Eu acho que é o mico. O Mico. <laughs> Falando... Hoje eu vi um meme colocando o cachorro caramelo na nota de 200. <laughs> é. E qual é o é. animal da do, do, do 200? De 200, né? O lobo-guará? Lobo-guará? É. Eu não sei, menina. Não pego mais papel de dinheiro. Não é muito é. é não, sei, não o lobo-guará foi polêmico, né? De, oh, da, da, na, da nota de 200, porque é um animal da fauna, não sei o quê. Aí eu só lembro por isso também. Mas acho que os outros eu não sei, não. Tartaruga, garça... Eu sei que um real é... É o peixinho, né? É, então é peixe, dois é tartaruga, cinco a garça, dez a arara, vinte um sem, mico. Então, peixinho é o cem, peixinho é cem. Dois é a tartaruga. Dois é a tartaruga. E um? um e um? Um era um, era um, era um passarinho, acho que era um um um. Né? é um beija-flor, não? Beija-flor, né? Eu acho que um é um beija-flor. Ah, eu sei que a onze é cinquenta, isso eu sei. Onze é cinquenta. Pessoal, fala um oncinha. Peixe é cem. Uma onça pintada. <laughs> tá ligado essa piada? Que o cara, o cara chega assim pra subornar o. O cara tá com o carro todo errado. Só que ele não quer falar claramente pra não sim, ser preso, sim. né, pro, pro guarda? Sim, claro. Aí ele bota só o um pontinha assim, assim na carteira assim da, de uma cédula de 50 e, e fica assim, com a mão baixa e canta. Uma onça pintada. Um tiro certeiro. Aí o guarda olha e fala: quem dera ser um peixe. 50, não, Ele quer 100, né? Bota mais outra ele aí, quer meu 100zinho. amigo. Só aí. É. Tá em tubo, não? Aí o guarda falou, tá querendo me comprar? Ele disse, para que eu quero um guarda? Lá em casa nem tá, espaço tá. eu tenho pra botar um guarda. Para que eu quero um guarda? Eu não, eu quero comprar um guarda. Zelezinho, para a história de Zelezinho. Eu é não, eu quero até... eu comprar... Tem nem lugar para eu botar um guarda. Para que eu quero comprar um guarda? Ah, Só <laughs> pai, <laughs> Vamos embora, tem comentário para você não, é. Sarai Rosalina tá dizendo, meu filho de coração, Vitor William, de 12 anos. Alô, filho? É mal, senhor. Vito. Beijo, Vitor William. Não, bonito, danado? Não é? Beijo, Vitor William. Tamo Exato. junto. Exato. Aí, Marta Campelo tá dizendo, terminei de falar com Roberta. Para com dado. Fechou. Fechou, Martinha. E é isso. É isso. Acabou? -se. Acabou. -se. Pessoal, tô indo embora, viu? <laughs> Acompanhe no Instagram. A minha viagem. Eu não posto nada. Midra, <laughs> vou tentar postar para você. Vou tentar postar. Tchau.